Olá, amigos, boa noite e sejam bem-vindos para mais um podcast aqui diretamente dos estúdios da Destar Digital. Hoje teremos um grande bate-papo novamente com o Dr. Tassos Licurgo, como vocês já viram aí na descrição e no banner, e conversaremos sobre assuntos que estão no nosso cotidiano, que é aí as questões em relação à situação de Israel e Hamas, que envolveu agora o Brasil, graças a uma péssima fala do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. E nós iremos comentar aqui o que há de contexto religioso nisso aí, no que há no contexto também histórico, com o professor Dr. Tassos Licurgo. Quero dar uma boa noite a vocês que já estão aí no chat, comentando conosco. Um abraço a Ivanildo Garcia, ao Tony Imbrosio. Acho que esse Imbrosio deve ser alguém muito famoso, que eu conheço muito bem de perto. Ramon, meu irmão. Também o Ramon Gomes, o Paulo Pereira. O pessoal todo que está nos acompanhando, peço que vocês compartilhem agora este link para que mais pessoas possam chegar conosco nessa transmissão e vir acompanhar esse bate-papo. Quero dar boa noite ao nosso querido general Araújo Lima, que já está conosco aqui. Boa noite, general. Boa noite, Daniel. Boa noite, Coronel Hélio. Boa noite, Jean. Boa noite todo especial aqui ao professor Tassos Licurgo. Agradecendo já antecipadamente aí pela sua disponibilidade. Aí a gente sabe o que significa na sua agenda aí abrir uma noite dessa aqui para dedicar exclusivamente para o nosso pessoal. E também uma boa noite também muito especial para todos aqueles que reservaram esse horário aqui das 21 horas da sua noite para nos ouvir. Boa noite também, Coronel Hélio. Boa noite, Daniel. Boa noite, General Araújo Lima. Boa noite à nossa audiência querida. Boa noite ao Jean. E uma boa noite muito especial ao... Não vou falar mais convidado, porque já é uma pessoa que está se tornando da casa, né? Já está na cozinha, vamos dizer assim. Professor, doutor, que muito nos honra com a sua presença, Tassos Licurgo. Seja muito bem-vindo, viu, Tassos? Maravilha. Doutor Tassos Licurgo, tem aqui um currículo que eu já vou ler, mas antes eu vou dar boa noite a ele também e dizer que realmente é uma felicidade tê-lo novamente aqui, doutor. Muito obrigado pelo convite. Estou sempre à disposição. Alegria compartilhar aqui deste podcast. Pessoas de alto nível aqui, o general Araújo, o coronel Hélio. O homem de branco aí, vou já chamar Almirante Daniel. O Almirante Daniel, né? Tem um Estado-Maior das Forças Armadas. Mas tem um Estado menor também, viu? É o pessoal do PL Jovem, é o Estado menor. Se me chamar de recruta, já estou satisfeito. Já. Pois bem. Sem dar nome aos bois, Tasso. A gente, quando estava no PSL, né? E o pessoal chegava e falou assim, rapaz, tem um general, tem um coronel, tinha um brigadeiro, Carlos Eduardo. Aí o cara fala assim, o meu sonho era ser lobinho. O meu sonho era ser lobinho, eu nunca mais esqueci esse negócio. Eu não sei não. Pois bem, amigos, os amigos estão comentando aqui, a Maca Mirim Eventos e a Luana, né? Um abraço para a Luana, querida amiga. É muito fã do seu conteúdo, professor. Beijo, Luana. Quando veio aqui a última vez, ela ficou muito maravilhada aqui nos comentários, né? E pedir para que vocês realmente compartilhem, porque agora a gente vai começar no assunto de hoje, né? E eu espero que vocês tenham aí essa contribuição na distribuição do conteúdo. O nosso convidado de hoje, que é o Dr. Tassos Licurgo, é professor titular do Departamento de Artes da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Setor 2 aí, né, Tassos? Na realidade, é um prédio próprio. O Departamento de Artes hoje está onde era a antiga Faculdade de Engenharia. Mas foi um dos primeiros prédios da universidade ali. Fica perto ali da... Mas vocês imaginam, né? Um professor que é pastor, que é de direita, que é conservador, dentro do ambiente que hoje é bem hegemônico da esquerda, né? Mas é um batalhador nosso lá. Então, graças a mim, que é a diversidade na universidade, né? É verdade. Ele também atua aí nas faculdades de várias universidades, incluindo a ORU, né, em Tulsa, em Oklahoma, como professor visitante, além também das atividades acadêmicas. O Dr. Tassos Licurgo é advogado da OAB do Rio Grande do Norte e fundador e presidente do Ministério de Defesa da Fé, prédio maravilhoso que tem uma... Verdade. Tem uma entrada, tem, né? Oportunidade, tem um letreiro. Lá na porta, lá. Aqui é proibido não cidade, pensar. Ali. Cidade Verde, né? É em Cidade Verde. Cidade Verde, eu passei lá. É. Vale a pena conhecer, viu, gente? A nossa audiência aí. Eu passei lá no prédio lá. Eu não tinha oportunidade de entrar ainda, Dr. Tassos. Mas eu escutei a sua voz lá de fora. Então, todos convidados, domingo agora, 18 horas,
estarei, se assim aprouver, ao Senhor, né, pregando lá, um culto ao Senhor lá, 18 horas lá. Quais são os dias? Tem algum dia fixo lá? Tem, domingo às 18 horas e às quartas-feiras, hoje, às 19h30. Está vendo lá, são dois cultos regulares. Mas nós temos estudos de apologética, que é a relação entre ciência e fé, tem estudos das escrituras, tem um programa lá muito importante para as crianças, desde a mais tenra idade, as crianças já estudam teologia e apologética, defesa da fé. Então as crianças lá, desde criancinhas, já tem um mês lá contra o LGBTismo, um mês contra o feminismo, um mês contra a ideologia de gênero. São treinadas fortemente nessas... Muito interessante. Fala a localização geográfica ali da ali igreja. É Cidade Verde. É, Cidade Verde. Cidade Verde, né? Se tiver dúvida, se você é daqui de Natal... A avenida principal ali, ela é... Tem um nome que eu esqueci. É aquela avenida, aquela ruazinha aquela lá. Rua de, não, é, tem aquela rua de asfalto. É uma transversal, aquela rua que vai dar lá naquele shopping, onde tem um shoppingzinho, né? É, Shopping Cidade Verde, né? Shopping Cidade Verde. É uma transversal ali daquela rua de asfalto principal. É. Qualquer coisa, manda um WhatsApp pro número lá do Ministério, da Igreja, que é 84-98185-1517. E muita gente que mora ali, tá na nossa audiência, inclusive, que... Às vezes está procurando uma referência, e aí, por que não uma referência como a sua, que é uma referência que muito nos honra. 981-85-1517, hein? É, 981-85-1517 é o telefone lá do... Ok. Defesa Maravilha. Da fé. Defesa tem missão, fé. Por missão, apresentar as razões históricas, científicas e filosóficas para se seguir Jesus Cristo. Nós acreditamos que Jesus quer o nosso coração, mas ele não pede para que deixemos o cérebro do lado de fora da porta, né? Então, a experiência de relacionamento com Deus é uma experiência completa. De amar Deus com toda a sua alma, seu coração e também o seu próprio, também o seu entendimento. O próprio Jesus fala isso lá em Mateus 22:37. Maravilha. Abraço aqui para o nosso querido Gabriel César, que é vereador lá de Parnamirim, né? E que Gabriel, tá hoje preside o PL Parnamirim também. É verdade, né? Vereador eleito. E... É. Parabéns, Gabriel. Eu lhe acompanho e posso afirmar aqui para a nossa audiência que você me representa, tá bom? Está dizendo aqui que está nos acompanhando pela TV, né? Hoje tem todas as ferramentas a nosso favor. É, o doutor Tarcísio de Curro ocupou aí cargos importantes como diretor nacional do Departamento de Patrimônio Imaterial, que é o conhecido IPHAN, não é isso? É, então, artístico nacional, que é o IPHAN, né? No Brasil. Nessas funções, ele foi responsável pela gestão de relações internacionais e domésticas com outras instituições, como a Unesco. O doutor Tarcísio de Curro também obteve o doutorado de Educação Matemática e Lógica pela UFRN em 2002 e um mestrado em Filosofia Analítica pela Universidade de Sussex, no Reino Unido, em 1999. E aí ele fez pós-doutorado também em Apologética Cristã na URU. Ele possui especialização em Direito Material e Processual do Trabalho pela Universidade de Anhanguera. E possui graduações de Direito, Filosofia, Liderança Avançada e Estudos Bíblicos, a RBT. É, além disso aqui, nós temos também, o Tarcísio escreveu vários livros sobre diversos temas, incluindo Filosofia, Direito, Educação, Cultura e Apologética Cristã. E ele atualmente viaja frequentemente pelo país e é internacionalmente para falar sobre as conferências nos meios acadêmicos e nas igrejas. Em tais situações, ele defende a fé com o objetivo de apresentar as razões históricas, científicas e filosóficas para seguir Jesus Cristo. Está saindo até um livro agora, eu acho que próximo mês sai, um livro muito interessante, né? Ainda está faltando só o título. O título é o último, né? Que a gente coloca. É o TCC. O título. A gente escreve o TCC e chega lá no final, fala, rapaz. Mas já está nos finalmente dessa. Está na editora Jet Seaman, lá de Belo Horizonte. Então, não sair, eu vou mandar para vocês um livro sobre essa questão de conservadorismo. Sim. Olha, era bom fazer um lançamento, né? Público, assim, a galera. Interessante. Que seja numa livraria para a gente fazer uma roda. Podemos fazer uma van premiere aqui no podcast. Uma van premiere no podcast, daqui a gente convida o pessoal. Isso. Um pré-lançamento, um lançamento. É isso. Apresentado aqui o currículo do nosso convidado, vamos começar com o nosso bate-papo, né? Vocês estão com apostos aí. Na verdade, bate-papo com ele, eu tenho a certeza que essa noite vai ser uma noite riquíssima. E eu vou pedir para o general Araújo Lima tocar aí, tocar a banda aí, a primeira nota musical. Como a gente tem certeza que nós temos camaradas que não estiveram na primeira entrevista com o professor,
Eu gostaria de fazer a mesma pergunta que nós começamos aí a entrevista anterior, que era quem é o professor Tácio Licurgo, na sua opinião? Essa autodefinição, a gente começa assim. Eu descobri que o podcast começa assim, né? Pessoa perguntando sobre, tem que responder sobre si. Tácio Licurgo por Tácio Licurgo. Né? Tem uns que terminam assim, né? Daqui começa logo. É lapada logo. É, que lapada. Lapada é seca. O coco é seco aqui, viu, amigo? Uma vez eu disse que era alguém que lutava pela individualidade, pela liberdade, pelo direito das pessoas serem elas mesmas. Isso envolve um ataque a todas essas ideologias coletivistas que querem fazer com que a individualidade seja extirpada e as pessoas se transformem em insetos. É como se o que o comunismo quer é que as pessoas virem uma comunidade de insetos. A individualidade é retirada, a liberdade é retirada e ela fica como mais um naquela categoria. Então, o que eu faço é tentar resgatar, com tudo que eu posso, a capacidade de nós sermos livres, sermos uma individualidade. Interessante que o cristianismo nunca propõe uma mudança de fora para dentro. A mudança genuína do cristianismo é de dentro para fora. Teve um rei, o rei Josias. Esse rei era um rei bom. A Bíblia diz que era um rei bom. Aí ele se expôs às escrituras e de arrependimento ele rasgou as próprias roupas. Aí ele tentou implementar no povo de Deus uma lei civil religiosa para que todos seguissem as escrituras como que por uma obrigação estatal. O resultado disso foi que o filho desse rei, exposto às escrituras, em vez de rasgar as próprias roupas e arrependimento, rasgou foram as escrituras. Não dá para impor, né? Ou seja, na lógica de Deus, não há imposição. A transformação é genuína, é de dentro para fora. A porta é aberta de dentro para fora. De dentro para fora. Por isso que Jesus é sinônimo de liberdade. Ele veio para nos libertar. Tá, você estava agora entendendo o que você está falando, com um pouquinho mais de compreensão agora. É mais ou menos se cada um tem a sua impressão digital, né? Isso. E aí estão querendo pegar e deixar as impressões digitais dos indivíduos, que é único em cada indivíduo, eles querem juntar essas impressões e fazer com que isso seria, então, um modelo, um exemplo de um coletivismo que estão querendo transformar a gente? Isso. Assim, a grosso modo falando? Exatamente. É o coletivismo ou uma vertente do coletivismo que ficaria mais claro aí, usando as palavras que o senhor utilizou, é o identitarismo. É uma proposta externa de dizer quem você é. Quando, na realidade, nós somos livres, indivíduos. Nós não podemos aceitar que os outros, de fora para dentro, ditem quem somos. Então, a grande luta que nós temos é contra essas propostas externas. E como é que ditam? Dizendo como você deve falar, pensar e agir. É aquela história, acho que na última vez nós falamos um pouco sobre isso. Isso, falou sim. E numa das suas entrevistas sobre racismo, você fala muito isso, que muitos dos negros, muitos dos LGBTQI, qualquer coisa mais, a pessoa diz o que o coletivo quer que ele diga. E não, então ele se torna, neste caso, um escravo do grupo, do coletivo. Dessas ideologias. Isso. É verdade. O negro, ele, por ser negro, ele tem que ter uma pauta ideológica, política. Não, ele é livre. Quer dizer, ele pode não ter ideia de pretão. Ele pode ter a ideia que ele quiser. Não existe, né? Não existe ideia de pretão, de preto, de branco, de asiático. É. Não existe. Mas verdade. O nosso programa hoje, ele está subdividido em duas pautas. Uma principal, que é a que deu título ao nosso banner, e uma secundária, mas não menos importante que a primeira. Verdade. Que é ligada à educação. Isso. O primeiro, numa área diplomática, onde a gente vai trabalhar um pouco aqui junto com o professor essa área diplomática e sob o ponto de vista religioso. E, num segundo momento, vamos falar sobre a educação também sob a ótica religiosa e o que estão tentando fazer com o nosso plano nacional de educação. Então, para iniciar, então,
a nossa pauta principal. Okay. Queria passar para o Coronel Hélio. O coco é seco aqui, viu, Tassi? Coco é seco. Vamos lá para a primeira pergunta aí, que vamos dizer assim, aqui a segunda, né? Não tem, né? Almoço de graça. Não tem, não. Taça de Curro já foi falado, e agora tem o seguinte, vamos entrar aqui rachando, Taça. Eu queria saber qual a sua opinião a respeito da posição do presidente em exercício no Brasil em relação ao conflito da faixa de Gaza com seus pronunciamentos. Quando ele falou aquilo, eu... fiquei aquilo muito... o que ele falou, Tassi? Ele falou... Tem gente aí que está curioso. Nós temos, inclusive, um vídeo. Temos? Dele temos falando? Um vídeo. Tem. Vamos chamar esse vídeo. Por favor. Chamar esse vídeo. Não vai travar, não, né? Não vai... vai cair, não, tu. coloca o primeiro vídeo. O YouTube vamos... tem a mania de... vamos guardar os celulares aí. Coisa. O YouTube tem a mania de querer travar o que está em voga, né? O que incomoda. O que incomoda. Está aí, isso aí mesmo. Isso aí. E qual é o tamanho do coração solidário dessa gente que não está vendo que na faixa de Gaza não está acontecendo uma guerra, mas um genocídio? De que não é uma guerra entre soldados e soldados, é uma guerra entre um exército altamente preparado e mulheres e crianças. Sabe o que está acontecendo na faixa de Gaza do povo palestino? Não existe nenhum outro momento histórico. Aliás, existiu quando Hitler resolveu matar os judeus. É isso aí. Professor, qual a palavra? Pois é, quando ele disse aí, que eu vi pela primeira vez, eu confesso a vocês que eu fiquei na dúvida, não totalmente na dúvida, mas eu fiquei pensando assim, rapaz, será que Lula disse isso por uma questão pessoal ou é algo pensado? Um ato falho. Um ato falho. Porque que ele pensa assim, eu sei, mas será que ele... disse isso por um ato falho ou algo pensado. Imediatamente eu vi que era algo planejado, e até publiquei um negócio sobre isso no Twitter, no Instagram, que teve até uma repercussão. Quando uma pessoa experiente, como o ex-ministro Celso Amorim, que é um diplomata de carreira, um homem que exerceu várias funções, inclusive de ministro das Relações Exteriores, ele ratificou a posição do presidente. E logo depois a líder do Partido dos Trabalhadores veio também ratificando. Então existe sim algo pensado por trás do que o presidente falou. Então claramente o que há aí? O governo do Brasil ele foi eleito com dois grupos que o elegeram. O primeiro é o grupo comunista, do qual ele faz parte, e o segundo não é um grupo essencialmente comunista, do qual faz parte o senhor vice-presidente, o Geraldo Alckmin, que faz parte da elite paulistana, que não é... O DNA não é propriamente comunista, é um DNA mais financista, do financismo rentista. Então, o que nós vimos aí foi um afastamento desse grupo comunista que sustenta o presidente, uma delimitação de espaço, em razão desse outro grupo financista, que é fortemente ligado aos judeus, porque o financismo, é graças ao financismo que, por exemplo, o Estado de Israel recebe muito dinheiro legalmente, quer dizer, judeus no mercado financeiro do mundo mandam dinheiro para Israel. Então, o que há é um movimento político do Grupo Comunista Brasileiro para se distanciar do avanço do financismo, se aproximando, pelo que ele falou, dos países comunistas, que são próximos dos países árabes e dos próprios países árabes. Então nós temos aí uma aproximação do governo hoje, entenda-se por governo, o presidente e seu grupo, delimitando o espaço em relação a um ataque eventual do grupo financista que sustenta a Alckmin, aproximando-se dos países como Rússia e China, que são ligados à Síria e todos os demais países árabes. Então o que houve é isso. E tanto é que hoje mesmo você tem países como Bolívia, Venezuela, Colômbia, todos esses países sustentando e aplaudindo o movimento que o presidente da República está fazendo nessa aproximação com o Islã. É um problema sério isso aí. Tem muitas consequências. Primeiro, eu gostaria de deixar claro que a Palestina que ele fala não quer dizer que é uma terra do árabe. Eu não sei se vocês já ouviram falar isso, mas se você for... o século II, século II, de 132 a 136,
132 a 136 do século II, houve uma revolta de judeus liderada por Simão Bar Kokhba. Naquela região moravam judeus, moravam árabes, moravam cristãos, moravam africanos. Aquela região não era uma região árabe. Então, houve essa revolta dos judeus, liderada por Simão Bar Kokhba, contra Roma. Roma era o Império Romano ali que governava. Então, Roma abafa fortemente essa rebelião judaica. O imperador, na época, era Adriano II. E Adriano II, ao acabar com essa rebelião judaica, ele dá um nome à região para constranger os judeus. O nome que ele deu para aquela região, que é uma faixa fina, né? O nome que ele dá para aquela região é Filistina, fazendo correlação a inimigos históricos dos judeus, que eram os filisteus. Filistina, filisteus. E filisteus que nem existiam mais na época. Os filisteus, o povo filisteu acabou rapidamente, não por um domínio, mas por assimilação. Ele começou a se misturar com muitos outros povos e acabou. Então, aquela região passou a ser chamada Filistina. Só que Filistina é escrito com PH e rapidamente passou para um sinônimo, outro chamado Palestina. Filistina e Palestina são o mesmo nome. Tanto é assim que o tradutor da Igreja Católica, Jerônimo, quando traduz as escrituras na Vulgata, traduz para o latim, ele usa indistintamente Filistinos e Palestinos. Então, Palestina não é uma região historicamente dos árabes. Era uma região que moravam todas as pessoas. O que nós temos lá não é uma região historicamente dos árabes. O que nós temos lá é um grupo terrorista que ascendeu ao poder. O Hamas é um grupo terrorista que precisa ser exterminado. É isso que precisa acontecer com o Hamas. Precisa ser absolutamente exterminado, que ascendeu ao poder e faz atrocidades. Hamas... Eles dizem que o nome Hamas é uma sigla. Mas se você lê hebraico, a pessoa que lê hebraico, automaticamente o nome Hamas chama atenção. Porque Hamas, que eles dizem que é uma sigla em árabe, dá um comunicado para quem fala hebraico, que é o povo judeu. Hamas quer dizer violência perversa. Não é violência apenas contra o outro homem, mas a violência contra o próprio Deus. Vocês terem uma ideia, na narrativa das escrituras judaicas, o Antigo Testamento da Bíblia é o mesmo livro sagrado judaico, sabe? Você pega a Bíblia, o Antigo Testamento é o mesmo livro sagrado judaico. O catolicismo tem uns livros a mais, são 10 textos a mais, que dão 7... livros a mais e alguns acréscimos aos livros de Esté e Daniel. Mas se você pegar os judeus do concílio de Jâmnia, você pega aquele texto que chama Tanar, que é o texto judaico, é o mesmo Antigo Testamento. Quando a gente vai ler o texto judaico, do judeu, em hebraico, lá em Gênesis, que em hebraico é Bereshit, no capítulo 6, no verso 11, que fala da história de Noé, diz que Deus julgou o mundo porque o mundo estava repleto de violência. Quando a gente lê isso em hebraico, está dizendo assim, ó, Deus julgou o mundo porque o mundo estava cheio de... O que é que ele está... Violência traduzida em qual nome? Hamas. Hamas. Então, é uma técnica militar, inclusive, de você colocar um nome que amedronta o inimigo. Então, nós estamos lidando com um grupo terrorista. Então, o Brasil está se aproximando... ou flertando com grupos que são contra a ditadura. São grupos contra a democracia. Está se aproximando de grupos contra a democracia. São grupos ditatoriais. Então, é isso que está acontecendo. E fica claro esse movimento do governo em se afastar do financismo, que sustenta um outro grupo que levou o governo para se proteger de uma eventual tomada de poder, se aproximando agora de grupos mais afeitos ao comunismo, que é o Islã e outros países comunistas que são ligados ao Islã, como é o caso de Rússia e China, que se liga fortemente à Síria. Então, é isso que está acontecendo. Professor, eu ainda dentro desse contexto aí, quais seriam
as principais consequências, os principais reflexos de um futuro alinhamento. Digamos que isso se prossiga como está, se seja mantido, então, esse rompimento. Não haja uma retratação. Isso, não haja uma retratação e, ao mesmo tempo, se comece a se alinhar, de fato, a esse novo pensamento. Quais seriam os reflexos, sob o ponto de vista diplomático e, principalmente, religioso? Os reflexos são muito gravosos. Se o Brasil se alinhar com países árabes que têm, por modo de agir, o Islã, se o Brasil abrir suas portas para o Islã, acontecerá com o Brasil o que está acontecendo com França. Inglaterra, França. Você terá um crescimento de uma religião que não é a religião da paz. O Islã é a religião da violência. Isso tem de ser dito. Aí os muçulmanos não concordam. O que, é que eu digo para os muçulmanos que não concordam comigo? Eu digo, leia o Corão. Leia o Corão. Vá lá na Surah, capítulo 9, verso 111, por exemplo, que fala que da jihad, que o inimigo tem que ser submetido. Vá para países em que você tem 30% de muçulmanos. Os bairros são feitos de maneira tal que o nacional não consegue mais entrar. Na Inglaterra mesmo, tem bairros na Inglaterra que eles querem implementar a Sharia. Quando passa de 50%, eles querem dominar. Isso é o que diz a religião. Então, quando temos 1%, 2%, 3% de muçulmanos em um país, o discurso é que é a religião da paz. Mas não é a religião da paz. Tanto pelo que nós vemos nos outros países acontecendo, quanto pelo que nós vemos pelo livro sagrado, que é o Corão. O Brasil hoje, com o domínio comunista que tem, só não é muito mais influenciado pelo Islã graças às igrejas pentecostais e neopentecostais. É uma coisa que pouca gente gosta de dizer, mas a realidade é essa. Você vai para qualquer periferia hoje, você vai ver várias igrejas pentecostais e neopentecostais naqueles lugares, ocupando o espaço e o coração das pessoas. O cristianismo é diferente de todas as demais visões do mundo. No cristianismo há liberdade. No Islã não há liberdade. O Líbano. Quem era o Líbano antes da Revolução Islâmica? Vamos ver a história dos países. Então nós não podemos nos associar a esta visão de mundo, que é uma visão de mundo que é contra a diversidade, é contra a pluralidade. A visão de mundo em que há mais tolerância na face da Terra se chama cristianismo. Só nos países cristãos é que verdadeiramente nós temos diversidade. Quer dizer, a gente chega à conclusão de que é como se fosse uma virada de... Uma mudança de chave. Mas uma virada de 360 graus. 180. Vou adicionar uma questão aí. Você falou sobre porcentagem, né? A pesquisa saiu sobre essa questão do Lula ter falado isso e apenas 17% da população, apenas não, né? Muita coisa. Ainda concordaram com a fala dele. 83% abominaram, disseram que não gostaram, não concordam. Mas 17% disseram que. Mas aqui, é por aí. Aqui em Natal nós temos uma pergunta de um. Está na hora de entrar essa pergunta? Porque o Daniel puxou aqui um negócio de uma pesquisa e nós tivemos a preocupação de irmos às ruas, já. Aquela pergunta, ela cabe nesse momento aí, já. Já que é uma pergunta de uma entrevista de rua. Isso tem muito a ver com a educação. É lógico, nós não vamos entrar ainda na educação, mas mesmo aqueles que não estão preparados intelectualmente para responder, sentiram o tranco da declaração feita pelo presidente. Eu achei até muito interessante, porque eu estava comentando com o general hoje pela tarde. Há um choque, inclusive, cultural, né, do conhecimento acadêmico, com muitas vezes com a realidade de rua.
Mas quando uma pergunta é feita dessa natureza que você abordou agora, Daniel, na rua, mesmo aquele que tem um conhecimento de vida empírica, ele consegue emitir uma opinião de acordo com o sentimento dele. Não é uma análise profunda, mas ele tem, no jeito de ser dele, da simplicidade dele, uma maneira de se portar diante e de opinar dos fatos. Então, é a entrevista do Emerson. Boa noite aos amigos que estão assistindo o podcast. Nós estamos aqui no centro da cidade de Natal para saber a opinião das pessoas em relação ao que está acontecendo na guerra entre o Israel e Hamas. Qual será a opinião dos natalenses? Qual será a opinião que eles têm em relação à fala do presidente Lula? Nós estamos aqui com a Elaine, ela é estudante da IFRN, e nós queremos saber a sua opinião, Elaine. O que você acha lá em relação à guerra de Israel contra o Hamas? Eu sou totalmente contra, porque o Hamas nada mais é do que um grupo terrorista que faz crianças, mulheres e cidadãos civis de refém, fazendo com que eles sejam oprimidos, sem chances de tentar fugir ou se salvar. Então, sou totalmente contra o terrorista. O presidente Lula, lá fora, falou que ele fez uma comparação em relação ao que está acontecendo na guerra hoje com o Holocausto que matou mais de 6 milhões de judeus. O que você acha sobre esse comentário do presidente Lula? O Lula, na verdade, está causando vergonha, né, à nossa nação. Porque além de respeitar os cristãos aqui no Brasil, eles respeitam Israel, eles respeitam os judeus, eles respeitam também a nossa Constituição. Ele, como nosso líder nacional, deveria respeitar, né, a cidadãos civis daqui, a Constituição dele. Então, ele está totalmente errado, isso é totalmente contra a fala dele. Está na Câmara dos Deputados colhendo várias assinaturas em relação ao seu processo de impeachment. Você é a favor ou contra o impeachment do Lula? Eu sou totalmente a favor do impeachment do Lula, porque, na verdade, não é só na questão da fala dele de Israel, mas além do respeito da nossa Constituição, nessa questão da guerra, ele vem se respeitando diariamente, desde que eu vim no nosso poder. Eu sou totalmente a favor do impeachment dele. Muito obrigado, Lari. Já estamos aqui com a nossa primeira entrevistada, eu vou conversar aqui com a Georgia. Georgia, você faz o que da vida? Eu pastoro o carro, franelinha. Certo, Georgia, o que nós queremos saber é o que você acha em relação ao que está acontecendo lá em Israel em relação à guerra do Hamas contra a nação de Israel. O que é que você está achando sobre isso? Eu estou achando um absurdo, né? Porque isso não poderia acontecer, né? Tinha que todo mundo se unir e amenizar, né, o que está acontecendo, porque muita gente morrendo, criança, todo mundo, e as pessoas não estão vendo isso, né? Principalmente o presidente Lula. E o que você acha sobre a declaração do presidente Lula, ele comparar o que está acontecendo agora com o Holocausto, que matou mais de 6 milhões de pessoas? Péssimo, péssimo, porque por ele ser um presidente, era para ele ajudar, não ele ser contra. A gente sabe que depois dessa declaração dele, mais da metade da população brasileira foi contra o que ele falou. E você também é contra o que ele falou? Com certeza, sou contra. Em relação também ao que está acontecendo na Câmara hoje, está tendo um pedido de impeachment dele, do afastamento dele da presidência da República. Você é a favor ou contra? Sou a favor. Então, muito obrigado, Georgia, e Deus abençoe você. Pessoal, eu estou aqui com o Gutenberg, aqui no centro da cidade. Gutenberg, ele é comerciante. Seu Gutenberg, o que, que o senhor acha em relação do que está acontecendo entre a guerra do Hamas contra Israel? Rapaz, eu estou achando um negócio ruim, né? Pior, porque isso aí afeta todo mundo, uma questão dessa, uma guerra dessa. Em relação ao que o presidente Lula falou, comparando ao Holocausto, que matou mais de 6 milhões de judeus? Ele falou um negócio sem pensar, né? Foi um negócio errado que ele falou, né? Porque isso não era para ele ter falado, não. Você acha que isso é ruim para o Brasil? É ruim, é ruim. Para o comércio? Para todo mundo, comércio, Brasil, tudo.
E também está tramitando na Câmara dos Deputados alguns pedidos, né, assinaturas para o pedido de impeachment do Lula. O senhor é a favor ou é contra? Eu sou a favor. E por que o senhor é a favor? É porque ele não devia ter falado de um negócio desse, né? Porque ficou ruim para todo mundo. Muito obrigado. Jean, tem um vídeo aí, número 3, onde, dentro do parlamento, alguém que esteve lá no local deu um depoimento contundente aí, que eu acho que a gente deveria colocar aqui, porque ele complementa exatamente o que as pessoas de longe o estão achando. Povo. Isso. Complementa o Data Povo. O Data Povo. É o vídeo 3. Isso é muito interessante, a gente, no momento são desse. São judeus. Né? Aliás, os judeus que estão aqui em São Paulo... Não, é o anterior. É o anterior gerando esse riqueza, aí. Gerando valor. É o anterior esse aí. Senadores, todos que estão aqui... antes de qualquer pronunciamento, fossem até a região que eu visitei, juntamente com parlamentares brasileiros, para entenderem com clareza o que levou aos ataques em Gaza. Eu vi casas de famílias com brinquedos totalmente queimados por bombas, eu vi sangue de pessoas queimadas vivas dentro de banheiros... Eu vi cenas de centenas de mulheres estupradas em nome de uma religião. Eu vi cenas de dezenas, talvez centenas de soldados com cabeças decapitadas. Eu vi cenas de pessoas jogando terroristas, jogando bola com cabeça de judeus. Eu vi isso em Gaza. Quando vem falar aqui que o povo palestino todo sofre, é tão desonesto e tendente como o presidente da República. Porque o senhor tem na Cisjordânia 4 milhões de palestinos que vivem em paz na autoridade palestina, atravessam a fronteira todos os dias para tratamento médico, estudar nas universidades de Israel, 4 milhões que não querem saber de guerra. Em Dubai, durante a COP, os sunitas com quem visitei e conversei, perguntaram o tempo todo, por que que o Brasil está... tão defendendo esse grupo Hamas, xiita, que nós não queremos ninguém deles aqui. No Egito, onde o presidente fez um discurso totalmente fora da realidade. O Egito abriu a fronteira para os xiitas do Hamas e o Egito sofreu uma série de atentados. Um deles, inclusive, uma bomba na Catedral Copta Cristã, onde centenas, 110 pessoas morreram. Depois, um atentado no balneário de Sharm el-Sheikh, patrocinado pelo Hamas. O que que o Egito fez? O Egito fez uma fronteira, um muro enorme em Gaza, porque não são os palestinos de Gaza, chama-se Grupo Hamas. No dia que o Hamas for eliminado, os palestinos sim terão uma pátria e poderão ter um Estado. Não há proporcionalidade, senhor presidente. Em guerra, quando nós falamos em mulheres estupradas, em arma de guerra, você querer envergonhar as mulheres, qual proporcionalidade há nisso? Em você pegar famílias, queimar vivas dentro de carros. Nós estamos aqui e o Brasil está se alinhando ao que há de pior no mundo, que usa a religião para justificar esses atos. Eu faço esse convite, vão a Israel para os senhores visitarem os kibbutz, para os senhores entenderem o que é que está acontecendo lá em Gaza. E vão do outro lado da Cisjordânia, onde a Autoridade Nacional Palestina existe, para que vocês entendam qual é a relação verdadeira que existe entre Israel e o povo palestino. É, pegamos aí opiniões de pessoas muito simples, muito, né, simples, do cotidiano, e de uma pessoa que demonstrou muito conhecimento sobre o que acontece na faixa de Gaza. Né? E aí, professor? É importante dizer que a questão para Israel não é uma questão meramente intelectual, não é uma questão acadêmica, é uma questão de sobrevivência. Às vezes a gente não tem essa dimensão aqui no Brasil. É uma questão de sobrevivência. Você tem um grupo terrorista financiado, fortemente armado, cujo objetivo é acabar com o povo judeu. Exatamente. Num grupo ali que, de árabes, cercado por 22 países árabes com a mesma religião, com a mesma língua, que não querem aquele grupo. A fronteira mais forte que tem é no sul da faixa de Gaza com o Egito. Da fronteira do Egito para a faixa,
eles não podem construir, o Egito não permite que construa nada, de um espaço enorme de proteção. É uma área desmilitarizada. Você coloque um prato cheio de alface, enche o prato de alface, aí você coloca um fiapozinho de cenoura ralada em cima do alface, aquele fiapozinho é Israel. Comparado com... Então, é uma coisa que nós temos que ver. E olhe que o problema para a solução geopolítica, diplomática, se chama Islã. Esse é o problema. Porque do ponto de vista de Israel, existe a tentativa. O próprio Jerusalém. Eles querem Jerusalém. Olha, Jerusalém aparece 660 e tantas vezes no livro judaico, na Tanakh, que é o Antigo Testamento. O nome Jerusalém aparece 669 vezes no livro judaico, da Tanakh. O nome Jerusalém aparece 146 vezes no Novo Testamento. Quantas vezes aparece o nome Jerusalém no Corão? Você sabe quantas? Nenhuma. Nenhuma vez. Então, são visões de mundo que você vê que o Israel ainda quer dividir. Então, assim, nós temos que ver. E outra coisa, a gente não está falando nem do âmbito aqui espiritual, né? Sim. Porque tem isso também. Porque se você pegar a existência do Estado de Israel, é um milagre. Da língua é um milagre. Todos os impérios que ou exploraram, atacaram Israel, não existem mais. Cadê a Babilônia? Cadê o Império Romano? Cadê? Não existe mais nada disso. Israel está aí. É. A única democracia da região. Tem um fator que eu trouxe no último programa, que Bolsonaro ele tinha um compromisso de colocar a embaixada brasileira em Jerusalém. Em diálogo, quando foi até Israel, em diálogo, o Netanyahu aceitou que tivesse apenas um centro comercial, um centro de negócios, que mantesse em Tel Aviv para evitar conflitos. O Brasil não perder aí essa possibilidade de comerciar com árabes, por exemplo. Mas nós, quando vemos o comportamento de Lula, é o contrário. Ele não faz concessão alguma ao povo judeu. Ele é o contrário. Ele coloca como os judeus fossem tão ruins quanto Hitler foi com os próprios judeus. Então, a gente compara no quesito político, da diplomacia brasileira, a mudança que teve o Brasil. O Brasil saiu de uma posição em que dialogava com os árabes e dialogava com os judeus, né? E fazia até concessões em relação a isso, porque era um desejo de Bolsonaro colocar a embaixada em Jerusalém. E agora estamos aí uma rota de colisão contra o Estado de Israel, que eu vi o posicionamento muito firme do Netanyahu em relação à fala do Lula. Como é que o senhor acha que repercutiu isso, que vai repercutir ainda mais se Lula não voltar atrás? Vai fortalecer os laços do Brasil com os países árabes e com os países comunistas. Este é o movimento que está havendo. Mas você acha que nos coloca em algum tipo de conflito? Conflito bélico mesmo? Rapaz, eu acho difícil isso acontecer. Acho muito difícil isso acontecer, porque não há justificativa para tanto. Agora eu digo a você, viu? Do jeito que as coisas estão, se houvesse isso, que não vai acontecer, mas se houvesse uma invasão de Israel no Brasil, teria vários brasileiros torcendo por Israel. Seria na história das guerras, seria um momento único. Único. Isso não vai acontecer, claro, mas nós temos aqui uma estrutura de aproximação, conforme eu falei, desse grupo comunista e islâmico, não é? Com uma delimitação de espaço contra o grupo financista. Essas grandes placas tectônicas que se movem de poder, são globalistas. Nós temos o financismo rentista, o islamismo e o comunismo. Sim. O Brasil, conforme eu disse aqui no começo do nosso bate-papo, elegeu o governo aí com base em duas dessas placas, que foi o rentismo, a elite paulistana, o rentismo financista e o comunismo. E agora, com essa briga de poder, né, que passou até pela nomeação lá dos juízes, da Suprema Corte, etc., existe uma nova reconstrução, reestruturação dessas placas lá. Mas o que nós temos agora é um fortalecimento do grupo que segura o presidente da República, se aproximando de países comunistas e países islâmicos e delimitando um espaço ou colocando uma muralha contra eventuais arrobos do grupo financista que está no poder, representado pelo senhor Alckmin.
Eu me lembrei agora do 11 de setembro. Né? Sim, pois é, eu ia tocar nesse assunto aqui agora. Não, pode falar. Mas é o que veio à cabeça, porque talvez pela minha atividade é de piloto, né? É que o americano fez tantas concessões, né, que permitiu que os jovens terroristas se formassem no aeroclube. Eles se formaram dentro dos Estados Unidos. Isso. No aeroclube. Ficaram ali incubados, entendeu? E no momento oportuno, eles então deflagraram uma catástrofe, né, do acidente de 11 de setembro, né? E forçando os pilotos a entrarem dentro do World Trade Center, e matou mais de 3 mil pessoas naquela situação. Dois aviões, né? Jogaram dois aviões ali naquela situação, e realmente. E sabe-se até que teve outros aviões que foram para cima do Pentágono, né? Eu estive lá e pude presenciar pessoalmente. É que não foram só os dois aviões das Torres Gêmeas, não. Houve outros. Inclusive em cima do Capitólio, em cima do Pentágono. Por que, professor, que eu lembrei disso aí? É porque, na verdade, como o senhor falou, esses grupos terroristas, eles não é possível fazer acordos com eles. Tá? Eles não cumprem acordos. Porque se cumprisse, Israel permitiu, inclusive, que eles construíssem uma mesquita dentro do território dele. Permite que eles estejam de, muito de à vontade. Forma protegida, de forma protegida, eles frequentem com toda a segurança, então, sem que haja interferência qualquer do povo israelense, perfeito, ou do exército israelense. Perfeito, mas infelizmente dá no que dá. Né? Esses financiamentos dos países árabes, de alguns deles mais fortes, o Irã, eu acho que é um deles também, né? A Síria financia o Hamas, e aí acontece o que está acontecendo, Israel então tem que reagir. Israel tem que reagir. A pergunta do Daniel, ela entrou um pouco na minha área. Falou em conflito, invasão, essa aí é uma área que me diz respeito, embora eu não me considere o camarada mais abalizado para falar sobre o tema, mas eu diria que o terrorismo estratégico, a guerra assimétrica promovida pelo terrorismo estratégico, ele não tem frente nem retaguarda, não tem distância de segurança, como tem a guerra convencional. Olha, o meu míssil, ele só atinge 80 quilômetros. Na guerra assimétrica não existe isso. Eu ia puxar o Trade Center. Sim. Então, o que aconteceu lá? O braço estratégico do terrorismo foi até o coração econômico dos Estados Unidos. Perfeito. Sem precisar de logística nenhuma, a não ser a preparação dos pilotos que, tal qual os kamikazes, né, derrubaram as Torres Gêmeas. A mesma coisa poderá acontecer aqui se essa aproximação, e aí eu gostaria de acrescentar aos reflexos dessa aproximação, a presença do terrorismo no Brasil de uma forma mais, vamos dizer assim, mais frequente, ou a gente começar a lidar com algo que não é muito comum, a não ser em algumas épocas em que houve a necessidade de uma intervenção militar aqui, onde houve terrorismo interno aqui. Então, eu acredito que esse seja mais um reflexo a ser colocado. E deixando, né, abrindo mão da grande conquista que nós temos enquanto sociedade, que é de uma tradição de tolerância, a tradição pacífica do Brasil. O Brasil sempre teve uma tradição de aceitar o diferente. Tanto é assim que, para não sair do tema do Islã, teve uma novela no Brasil, que eu não me lembro do título, que carnavalizou o Islã. Tinha um pessoal do muçulmano lá, saía dançando carnaval. Se você fizesse isso em qualquer outro lugar do mundo, era um problema. Então, a malha cultural do Brasil aceitou esse tipo de coisa, que é uma beleza. Então, no Brasil, tudo. E a esquerda vem para quê? Para aumentar o conflito, aumentar a divergência, aumentar a tensão. Ela não quer solucionar. O comunismo, a esquerda, ela quer aumentar o problema. O clone.
Eu sei que carnavalizou o Islã. E eu, quando eu vi uma passagem daquilo ali, eu pensei imediatamente. Mas o Brasil é único. É único. O conceito de homem cordial que se dá do brasileiro não é homem cordial educado, é homem que é do coração, né? Sim. Do coração. Então, o brasileiro tinha essa característica e o comunista está acabando com a questão, dizendo que há racismo estrutural onde não há, dividindo as pessoas. O professor, você falou sobre a questão das inclinações do governo, né? Nós percebemos que há uma inclinação maior no termo religioso para as religiões de matriz africana, né? Sempre teve. Eu conheço pessoas de esquerda que têm uma opção pela Umbanda, por outras visões aí de origem africana. Você acha que eles também buscam... Eu sei que a cultura brasileira ela tem mais origem mesmo, de fato, até pela cor da pele dos nossos baianos e tudo mais, tem toda uma cultura, né? Mas você acha que o Islã passa a ser também uma pauta interna da esquerda brasileira para ser implementada a conta gotas e para poder fazer essa revolução junto com as pautas de matriz africana também, claro. Em primeiro lugar, eu quero dizer que um dos lugares mais conservadores que existe no planeta Terra se chama África. A realidade é esta. Quem não foi para a África, vá ver como é. Vá ver se tem, por exemplo, movimentos homossexuais, eu não dizer nem LGBTistas, mas o próprio homossexualismo é combatido nos países da África. A África é extremamente conservadora. Embora bem diversificado, várias crenças, várias... 95% dos africanos, meu querido, ou são muçulmanos ou são cristãos. De cada 100 africanos, 95 ou são cristãos ou são muçulmanos. O norte da África é predominantemente islâmico e o sul da África é predominantemente cristão. Essas religiões de matriz africana são minoritaríssimas na África. Nem de perto representam a África. Representam uma parte minoritaríssima. Então, se quer trazer a África para o Brasil, que tragamos a África de fato. A África verdadeira. Vamos trazer a África. África raiz, né? Essas outras religiões não tem nenhum problema. Eu sou a favor da liberdade. Pluralismo religioso, pluralismo educacional, pluralismo tudo. Mas que a gente, o brasileiro, acha que vai para a África e vai encontrar Salvador, aquele negócio do Pelourinho, multiplicado em um continente. Não é assim. Tive agora recentemente, inclusive representando o Brasil no outro governo anterior, em Luanda, era a capital da CPLP. Sim. Tive representando a reunião... Os países de língua portuguesa. De língua portuguesa. A única diferença que você encontra na África ainda é a África do Sul. Mas você por uma influência totalmente diferente do restante. Totalmente. Mas você pega toda a África subsaariana, que é a que mais influenciou o Brasil, ela é cristã e conservadora. Eu até postei um negócio que deu maior... Porque eu postei assim. A verdadeira Mama África é casada, cristã e conservadora. Rapaz, Chico César, Chico César fica enlouquecido. Tentou suicídio. A verdadeira Mama África é casada, cristã e conservadora. Essa é a realidade. Então você veja bem, né? Então, a aproximação. Não tem nada de supermercado, de... É mãe solteira, não tem nada de mãe solteira. Então eles vão acabar encontrando no Islã algo mais parecido com a ideologia deles. Porque... Rapaz, você sabe o que. Você quer que diga uma coisa que a esquerda foi um tiro no pé? Para responder essa sua pergunta num exemplo histórico recente do Brasil, existe uma universidade no Brasil que foi criada pelo governo de esquerda para tentar implementar a chamada cultura africana, que eles acham que é, no Brasil. Eu acho que até o nome é Unilab, se eu não me engano. Pesquisa aí, é a Universidade Federal Africana. Aí eles pensavam que iam trazer um bocado de africanos, os africanos iam ser aqui tudo assim esquerdista. Quando chegaram os africanos, quem eram? Cristãos, conservadores, homens dedicados à família, ao estudo. Unilab. Ao estudo. Foi isso que acabou. Desarmou todo mundo. Desarmou todo mundo. Você pega qualquer africano. Aqui, a gente está em Natal, no Rio Grande do Norte agora, o podcast chama Poti, né? Em relação aos
potiguares, né? Potiguares. Você chega, qualquer africano que tem aqui, que geralmente é um estudante na UFRN, vai conversar com ele. Cristão. Conservador. Conservador. Muito. Então, é isso. Professor, nós somos oriundos dessa miscigenação. Exatamente. Lógico. A miscigenação existia antes da África, dos negros chegaram ao Brasil. E melhorou muito com... nós queremos mais África no Brasil. Isso, África não, real. Não, quanto mais a gente se aproxima deles, nós nos aproximamos das nossas raízes. Pois é. Eu acho que, doutor Tarcísio, olha ali o que está acontecendo ali. Batemos agora 100 mil visualizações no podcast. Então, eu não sei se foi a Mama África. Nós que temos até um contador, eu acho aí, viu? Cadê? Tem um contador que registra esse momento, Jean? Se tiver, olha lá. Subindo. 100 mil visualizações. Muito obrigado à audiência aí de vocês. Palmas devem ser do pessoal do PT aí. Muito professor, bom, Jean. Muito bom, Jean. Muito bom. A gente fica com uma dúvida também muito, muito séria aqui em relação à resposta dada pelo Estado de Israel. Então, o Estado de Israel, para mim, salvo outro juízo, de uma forma bastante condescendente, ainda abriu uma janela para que o Brasil corrigisse a sua distorção em tempo, para que aquilo ali não se propagasse. Qual é a sua opinião sobre a postura do Estado israelense? O métier diplomático exige que as pessoas sejam maduras e saibam que as decisões são transitórias. Nós temos um governo aí que, embora queira, toma os poderes, tenta se manter, mas Israel sabe que o Brasil em si, o povo brasileiro, não é isso. Então, o métier diplomático tenta restabelecer os laços. Perfeito. O que acontece normalmente com a declaração infeliz de um presidente é que o embaixador chega lá e vai reconstruir o que foi destruído. Então, sai catando os caquinhos ali. Sai catando. Agora, isso não pode se dar, do ponto de vista de Israel, com o custo de politizar o Holocausto. Aí é inegociável. Nenhum líder mundial pode fazer uso político do Holocausto. Isso é gravíssimo. Muito grave. Gravíssimo. Muito grave. Agora, o diplomata, ele é treinado para reconstruir pontes. O que estranhou, né? Talvez estranhe para quem não entenda o movimento das placas políticas tectônicas, estranha a posição de diplomáticas experientes, eu me permito o superlativo, né? Experientíssimos, como é o caso do assessor especial da Presidenta da República, o senhor Celso Amorim, que é um homem experiente. Então, isso que mais me chamou a atenção não foi nem tanto a declaração do Presidente da República, mas foi a ratificação do assessor especial que cá entre nós, né? Não sei nem se eu posso dizer assim, mas talvez exerça até uma influência nas relações externas brasileiras maior do que o próprio ministro das Relações Exteriores. Não, sem dúvida, é por isso que ele está lá. Então ele deu o tom, o tom político. De Israel vai ser a mesma coisa. Olha, isso aqui é inegociável. Inegociável, repito, não por questões ideológicas, mas por questões de sobrevivência. Se nós abrirmos a porta aqui para o uso político do Holocausto, o que é que vem depois? Agora, isso não quer dizer que um pedido de desculpas, uma retratação, não faça com que, do ponto de vista pragmático, tudo fique restabelecido. O diplomata, ele é conhecido pelo camarada que estabelece uma ponte ou constrói uma ponte que liga o nada a coisa nenhuma. Então, mesmo que não exista nenhuma relação, ele constrói. Agora, veja bem, nós temos uma relação muito íntima com Israel. Relação íntima que foi, inclusive, aumentada, ampliada, amplificada pelo antigo presidente. Nós temos um vídeo, tá, inclusive, feita pelo governador de São Paulo, Tarcísio, onde ele caracteriza isso aí, ele materializa esse agradecimento ao povo numa demonstração de gratidão. Por favor, Jean. São judeus. Os judeus que estão aqui em São Paulo, trabalhando,
gerando riqueza, gerando valor, gerando empregos. Os judeus que, quando houve a tragédia de São Sebastião, foram os primeiros a chegar no local da tragédia. Médicos judeus chegaram no Instituto Verde Escola, improvisaram salas cirúrgicas, prestaram o primeiro socorro e o primeiro atendimento às vítimas. A comunidade judaica se organizou e ofereceu solidariedade, ofereceu mantimentos, ofereceu amor. Eu tive a oportunidade naquele momento de conhecer o Departamento de Segurança Comunitária, de conhecer o Hatzalah, a quem eu agradeço pelo gesto de amor dedicado àquelas pessoas naquele momento de dificuldade. E a gente não pode entregar outra coisa à comunidade judaica nesse momento de sofrimento, onde 136 pessoas ainda são mantidas reféns, se não o nosso apoio, a nossa solidariedade. A gente não pode oferecer outra coisa senão o nosso não. Não ao terror, não ao terrorismo, não ao Hamas, não ao Hezbollah. É bom, viu, nós deixarmos claro que nós aqui nordestinos, estamos no estado do Nordeste, temos relações viscerais com o povo judeu. Existem os marranos, que são descendentes diretos de judeus que povoaram todo o Nordeste. A primeira sinagoga das Américas foi em Recife. De todas as Américas, América do Norte, Central, Sul, foi em Recife a primeira sinagoga. A povoação dos judeus em Nova York saíram aqui do Nordeste. Você tem vários elementos que são de influência judaica. O chapéu de vaqueiro. Perfeito. Uhum. Pronto, o chapéu de vaqueiro tem a uma kipá. Perfeito. É da kipá. Tem aquelas trancinhas do lado que são as tranças do judeu. Muitos com a estrela de seis pontas, que é a estrela de Davi. Exatamente. Hoje no Nordeste, coronel, tem um bocado de gente que você diz, você quer isso aqui? É o quê? Carne de porco? A pessoa diz, não, eu não como carne de porco, não. Muita gente diz aí isso. Você pergunta, você não come carne de porco por quê? Aí não sabe responder. Não, porque minha mãe não comia, meu avô. Mas por que você não come? Influência judaica. Exatamente. Então nós somos intrinsecamente ligados ao povo judeu. Aliás, quem for nordestino e quiser passaporte de Portugal... está conseguindo agora pelos judeus sefarditas. Só mostrando a sua ancestralidade judaica, conseguindo o passaporte Portugal, porque Portugal abriu essa janela para aqueles que têm os nordestinos, vários nordestinos que eu conheço, fizeram isso. Então, assim, tem que entender como são as coisas. Professor, eu fiquei muito feliz com a sua consideração inicial, quando o senhor comentou que ficou analisando a profundidade do discurso de Lula, que não acreditava que fosse de alguma maneira só a ignorância. E eu comentei isso aqui no podcast anterior. Eu falei que por trás daquela declaração dele teríamos, na verdade, outras intenções. E aí eu lembrei que o atual presidente, ele é Hamas, ele é Hezbollah, ele é Ortega, ele é Maduro, ele é Raul Castro, ele é Irã, ele é Síria, ele é China, ele é Holocausto. Então, o que vem dele, na verdade, na minha visão, tinha naquele pronunciamento segundo as intenções, que é exatamente o que o senhor comentou, na minha visão, que é realmente criar um afastamento e uma aproximação com grupos com uma nova identidade. Né? Eu não quis acreditar no começo, porque é algo tão chocante, brutal, chocante, é algo de tão agressivo. Houve genocídios maiores, né? Pop Stalin matou 20 milhões de compatriotas, mas nunca houve uma indústria da morte de um povo como foi o Holocausto. A diferença é essa. Criou-se institucionalizada com uma máquina formada com fluxos
de extermínio em massa. As pessoas iam para o trem, do trem para a câmara de gás, outras iam não sei para onde. Então, assim, isso nunca houve. Isso é de uma absurdidade impressionante. Eu postei um negócio no Twitter. Você vê como é grave, assim, eu postei isso aqui. Deu uma... Eu li. Viu, né? Minha esposa que viu me mostrou. É, eu postei. Eu achei extraordinário. Fã, né? Ela gosta muito de taça. É, eu postei assim, né? Ela achou. Atenção com Israel traz à tona os erros de um líder ex-presidiário, antissemita e membro do Partido Trabalhista de viés socialista. Refiro-me, claro, a Adolf Hitler. Fantástico. Pô. Caraca, ela leu pra mim antes, eu vi pra mim. Eu não tinha visto isso aí, não. Você viu agora, isso aqui? Eu falei, não, meu amor, lê pra mim que eu tô de saída. Eu falei, não era o Lula, era o Adolf Hitler. Mas incrível a semelhança, né? Incrível. Agora, só tem um detalhe. Hitler morreu em 1945. E Lula nasceu em 1945. Amigo, quem gosta de numerologia, né... olha, se fosse... como eu não acredito em coincidência... do ponto de vista intelectual, é interessante nós notarmos que todos esses movimentos que aparentemente são contraditórios entre si, eles se encontram no antissemitismo. É muito impressionante isso. Todos esses movimentos ideológicos comunistas são antissemitas. Os movimentos das outras placas tectônicas islâmicos são antissemitas. É impressionante como todos eles se reúnem aí. Né? Por isso que nós vemos essas comparações. Meus amigos, eu considero que seja a hora da gente, então, passar para o segundo tema. Porque senão a gente não vai mudar a pauta, não. Porque olha lá nos comentários ali. Fazendo um registro aqui de que os comentários são maravilhosos. Maravilhosos. Todos eles aqui enaltecendo... não somente o conhecimento, como a desenvoltura do nosso entrevistado, que para a gente não traz surpresa nenhuma. Mas eu queria, num intervalo de passagem, de mudança de tema, fazer um registro do dia de hoje. Eu queria pedir ao Jean para projetar a primeira imagem que eu mandei para você aí, Jean. É uma imagem... Ei, a turma gostou aí da sua A história dos judeus do Nordeste. Gostei, né? Monte Castelo. Muito bom. Trouxe aí uma memória boa mesmo. Hoje nós comemoramos 79 anos da tomada de Monte Castelo, tá? Onde partiram para o ataque 2 batalhões de infantaria e 1 esquadrão de cavalaria, toda a artilharia e a engenharia de combate. O primeiro tiro... Na área lá foi da artilharia brasileira. Foram mais de 11 horas de ferrenho combate. Imagine os senhores 11 horas combatendo, 11 horas recebendo fogo de uma tropa alemã bem estruturada, com munição bastante aí. O exército alemão bombardeou direto da linha gótica, que foi a linha estabelecida por eles, linha defensiva na Itália. Às 17h50 do dia 21, o comandante do 3º Regimento de Infantaria colocou seu fuzil a tiracolo e pegou o fone de seu rádio operador, bradando vibrante: "Estamos no cume do castelo." Solicitou ainda mais fogos de artilharia sobre os pontos ainda em poder do inimigo, além do monte, visando a prosseguir na consolidação definitiva de tão importante ponto estratégico. Romper a linha gótica, posição defensiva das forças do eixo dos Apeninos, era fundamental para os aliados derrotarem as forças nazistas naquela área de operações. Mas no caminho ao norte da Itália, havia uma elevação guarnecida por alemães considerada inexpugnável. Então, registro aqui a nossa homenagem aos nossos pracinhas e registro que, se fosse o exército norte-americano, nós teríamos inúmeros, não somente inúmeros filmes dessas ações heróicas dos nossos
para cima. Eu tenho que registrar, comandante, que eu fui casar na Itália, mas eu falei para minha esposa que eu ia casar com uma condição. Que se eu fosse 2 dias antes, exatamente, visitar Monte Castelo e também Pistoia. Pistoia, o cemitério de Pistoia. Então eu estive lá, e, inclusive tem um soldado, eu chamava o soldado, eu não sei se é desaparecido, desconhecido. Desconhecido. Que na verdade morreram 459 brasileiros, salvo melhor juízo. E acharam os 458 corpos. E teve um corpo que foi. Teve um túmulo para ele, que na verdade fizeram um enterro simbólico. Né? O túmulo do soldado desconhecido. O túmulo do soldado desconhecido. Então eu estou até arrepiado, porque é um momento que os alemães reconheceram a bravura dos soldados brasileiros que estiveram e tomaram o cume de Monte Castelo. Isso vale um capítulo à parte. Aí, a liderança e a perseverança do povo. Esse povo do samba, do carnaval, essa coisa toda, mas na hora da guerra, o nosso soldado é muito bom. E aí aquela música fantástica, né? Sim, a Canção de Expedicionário, cantada pelos italianos em português. É verdade. Todo ano em Pistoia. As crianças, eles cantam. Eles são homenageados. Mas eu acho que aí podemos, então, passar para o nosso... O cara da liberdade. É importante falar isso aqui para a nossa audiência. Sim, Pistoia, quando homenageia os pracinhas e canta a Canção do Expedicionário, e todas as crianças das escolas públicas de Pistoia sabem cantar essa canção, eles falam que o povo hoje consegue circular, direito de vir, graças aos pracinhas que na Segunda Guerra lutaram pela liberdade. Veja bem, a gente combate contra eles e o nosso presidente homenageia um dos maiores inimigos, o Holocausto, promovido por eles, pelo inimigo. Mas vamos então em frente. Eu queria pedir ao Jean para a gente passar para o próximo tema, passando aí o vídeo 4, aí, por favor, Jean. Que é o, vamos dizer assim, a faísca, é o combustível para o próximo tema. É inacreditável o que aconteceu na Conferência Nacional de Educação, CONAI. Atenção, você que é pai, mãe, professor, você que tem os seus filhos, os seus netos nas escolas. Olha as pessoas, as entidades, as associações que foram convidadas a fazerem parte, para opinar, para trabalhar na formulação daquilo que vai nortear a educação do nosso país durante os próximos 10 anos. Fique atento a quem participou dessa formulação. Preste atenção. Os membros que compõem o Fórum Nacional de Educação, que são Central Única dos Trabalhadores, CUT, Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, MST, Associação Brasileira de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis, Transsexuais e Intersexos, ABGLT. Vejam só as propostas deles, eles não escondem de ninguém. Olhem o time de peso que eles construíram para formular as diretrizes para a educação no nosso país. Eles não escondem os seus reais objetivos. Pai, mãe, professor, por favor, nós não podemos aceitar. Vejam aí. A gente precisa, nós aqui do movimento LGBT que atende mais, criar nossos próprios manuais com os nossos próprios conteúdos, fazer inclusive que a produção de conhecimento que a gente tem chegue na sala de aula e dizer, a gente está formando militante mesmo. A gente precisa manter viva a militância na sala de aula. Porque a matemática da sala de aula, ela não é diferente de nenhuma outra disciplina, sobretudo as discussões de gênero e sexualidade. Mesmo naqueles componentes que historicamente são ditos como os impossíveis de se adentrar com determinados temas e temáticas, a gente consegue. Você está querendo LGBTizar a matemática. Eu já ouvi até que ele estava querendo criar a matemática trans. Aí eu disse, gente, mas já tem a matemática dos trans transfinitos, não estou querendo criar nada. Olha, embora seja uma situação caótica, muito triste, não é momento de desanimar. Nós não podemos permitir essa lavagem cerebral, essa doutrinação ideológica, na verdade, a destruição social que esse pessoal quer promover. Portanto, nós precisamos de todo tipo de força e de manifestação, de cobrança, de todos os componentes do Congresso Nacional, para que este Plano Nacional de Educação seja limpo de todas essas ideologias tão destrutivas. E quando vierem para as assembleias legislativas, nos planos estaduais de educação, aqui em Santa Catarina, certamente nós vamos derrubar todas essas ideologias. Esses projetos também serão apresentados nas câmaras municipais. Eu me lembro que em 2014, quando eu era vereador em Blumenau,
nós derrubamos todas essas propostas destrutivas do Plano Municipal de Educação. E eu deixo aqui uma dica para todos os vereadores, você que é líder na sua comunidade, converse com seus representantes, porque nós precisamos derrubar isso também nas câmaras municipais. Pessoal, contamos com todos vocês, é momento de unirmos as nossas forças e lutarmos, porque nós não vamos desistir de educação de qualidade, das famílias brasileiras, de um país melhor, justo e com uma educação de qualidade para todo cidadão brasileiro. A respeito aí. Antes que aconteça uma úlcera. Rapaz, um engenheiro que se formar em matemática trans constrói um prédio todo troncho. Matemática trans. Eu vou lhe falar uma coisa. É um problema sério. É um problema sério. Nós temos uma estruturação comunista na educação brasileira que tem destruído gerações. Eu tenho dito reiteradas vezes que o problema já existe. É muito grande. Tenho dito que mais de 50% das crianças com 8 anos de idade hoje não conseguem ler 60 palavras por minuto, não conseguem fazer contas simples. O nível de QI no Brasil tem caído geração após geração. E uma coisa é você ter um QI médio 105 e cair para 104, para 102, 101. Outra coisa é você ter um QI médio no Brasil de 85 e cair para 80. Daqui a pouco está abaixo de 80. Operações simples não serão mais possíveis, porque as pessoas não terão a capacidade de fazê-la. E a educação tem sido tomada como foi o CONAI. Não uma reunião de especialistas em educação, mas uma reunião de militantes comunistas pagos com dinheiro público, dezenas de milhões de reais em passagens, em diárias, para promover uma reunião de militantes. Inclusive, foi convocada com urgência. Isso é, acima de tudo, um desrespeito brutal à Constituição da República. No seu artigo 1º, no inciso 5º, fala do pluralismo que o comunismo quer acabar. A diversidade para o comunismo só existe se for da mesma coisa. O artigo 205 da Constituição da República fala que a educação é direito de todos e é dever do Estado e da família. É dever da família e as famílias estão se acovardando, achando que o Estado pode exercer o papel que é delas também. A família tem que tomar conta dos seus filhos. Qual é o grande problema que eu vejo? O grande problema que eu vejo é que a direita está mobilizando para reverter esses viés ideológicos, que não é possível fazer isso nem no CONAI, nem no Plano Nacional de Educação. Isso não será possível de ser feito. E se for feito, não vai mudar nada. As metas do Plano Nacional de Educação são inatingíveis. E ninguém é responsabilizado por nada. É um horror. Mas qual é, de fato, o problema do PNE, que eu tenho dito, e as pessoas não têm ouvido? O problema do PNE é não abrir a possibilidade para pluralismo educacional. Deixe quem quiser botar seus filhos na escola comunista que for, mas nós temos, enquanto a direita, de lutar pela possibilidade de termos escolas confessionais. Exato. Escolas cívico-militares, homeschooling, educação domiciliar. Esse deve ser o foco. O que eu acho o maior absurdo, você não poder educar seu filho, o Estado tem que dizer, não, ele tem que vir para a rede pública, sim, você não tem condição de educar em casa, não. Quem tem condição somos nós. Peraí, eu fiz a criança, eu eduquei, eu não posso cuidar do meu filho? Isso é atentatório, fere de morte o artigo 205 da Constituição da República. É terrível. Então, nós temos que lutar, a meu sentir, a direita tem que se mobilizar para o pluralismo educacional. Isso é que nós devemos ter. Quem quiser, faça o ensino da forma que quiser, porque já é. Hoje em dia, o comunismo tomou conta, né? Se quiser falar sobre isso, não vai ter nem tempo desse podcast, porque os homens sendo efeminados nas escolas, deixando de ser homens, com projetos educacionais. Existe hoje uma mania das escolas, inclusive particulares, de fazerem gestão socioemocional da criança,
com programas que têm por objetivo dizer que a masculinidade é tóxica, quando na realidade não existe masculinidade tóxica. Masculinidade é proteção, liderança, provisão. Um homem que bate numa mulher é um criminoso. Isso não é excesso de masculinidade. Excesso de masculinidade é excesso de proteção, provisão, liderança. Isso é masculinidade. Aí hoje está todas as escolas aí com essas questões socioemocionais, disciplinas como laboratório de inteligência de vida, laboratório de vida, inteligência não sei de quê. Apontando doença em tudo que é criança. A criança é isso. Deixa eu só dizer uma coisa com você. Essas gestões socioemocionais têm associações com organização, depois você procura aí, quem está assistindo, procura, chamado MEMO, que é homem ao contrário. Bota aí homem ao contrário, MEMO, homem ao contrário, para dizer que seu filho, para ensinar seu filho que a masculinidade é tóxica. Você chega um conselho desse do CONAI, termos como sexualidade, LGBTismo, isso, aquilo, aparece não sei quantas vezes, e termos como matemática, física, química, aparece quase nenhuma. Agora, a direita fica, parece que é um mundo da fantasia. Achando que vai mudar isso. Na realidade, nós temos que lutar pelo pluralismo. Faça o que você quiser, mas nós vamos fazer o que nós queremos. A saída para isso está na igreja e na família. Perfeito. Essa é a única saída. Perfeito, professor. Eu estava, só para corroborar aqui, eu tive com o general Araújo Lima, assim que houve a posse do governo em 2019, e o secretário de Educação, ministro da Educação, era o Vélez. Isso. Vélez Rodrigues. Lembro disso. O senhor está lembrado disso? E quando nós encontramos com ele no palácio, no palácio e tal, e ele nos confessou que ele estava sofrendo uma dificuldade absurda, porque o MEC, na visão dele, vamos dizer assim, não tinha condições de ser gerenciado mais. Porque o MEC estava completamente dominado, aparelhado, e é de dimensões continentais. Né? O Brasil é de dimensões continentais, e o MEC acompanha essas dimensões todas. Então, qualquer um que entrasse ali, e ele caiu. E depois entrou outro e caiu de novo. Eu achei interessante. Tantos entrassem e eu caí. Olavo foi a primeira pessoa chamada para isso. O Bolsonaro buscou Olavo, foi, né? Buscou. E ele disse, não, indicou lá o Vélez. E aí o Olavo dizia assim... Você, para ser ministro da Educação, você não tem que conhecer da educação. Você tem que conhecer de ministério. Você tem que conhecer o funcionamento da máquina. Então, ninguém que entrasse lá com o pensamento de corroborar, de contribuir com a educação verdadeira, conseguiria ficar. Então, teve vários que caíram. Dos servidores públicos civis da União, preste bem atenção no que eu vou dizer para você, mais de 50% deles, metade, a última conta que eu fiz deu 52%, são do MEC. Caramba. Tá entendendo o que eu tô dizendo? Que indústria. 700 mil servidores civis, não tô colocando os militares, civis da União, 700 mil. Militar deve ter uns 300 mil. 700 mil servidores civis da União. Mais da metade deles são do MEC. Nós destinamos, Brasil destina, uma média, 30% do que a média da OCDE em relação ao PIB para a educação. Não é problema dinheiro. Nós destinamos 6% do PIB. Estados Unidos destina menos que isso. Então, é uma máquina. Talvez o MEC tenha mais hospitais do que o Ministério da Saúde. Para quê? Para proibir? Nós queremos um Estado que não proíba. Um Estado que não atrapalhe, que não imponha uma visão de mundo. Quem tem que impor a visão de mundo é o pai em relação ao seu filho. Não cabe ao Estado educar ninguém. A pior instituição da face da Terra para educar uma pessoa se chama escola. A escola serve para ensinar português, matemática, física, essas coisas. Quem educa valores, criar um cidadão, dizer o que é bom, o que é errado, o que é certo, o que é justo, o que é belo, é o pai e a mãe. Aí nós vamos ficar calados em relação a isso? Nós temos que lutar pelo papel da família, que inclusive, reitero, encontra guarida no artigo 205 da Constituição da República, que fala que é dever da família educar. Então esse é o caminho.
para que nós resgatemos os nossos filhos. Do contrário, nós vamos perder uma geração, como já está sendo perdida. Hoje em dia, coronel, é um horror. A capacidade do jovem hoje tem sido fortemente atacada por uma educação pífia. Paulo Freire é o pai do analfabetismo. E assim, se você for ver, né, até que você pudesse falar sobre isso, Tassi, o nível dos professores também. É um nível muito baixo. Quando você tem um pouco de cultura dentro da sala de aula, eu digo que eu saí agora do ensino médio. A formação continuada dos professores, ela infelizmente, ela se acontece, eu não sei se acontece, ela é, na verdade, baseada em Paulo Freire também. É, olha, as aconteceu uma coisa comigo, Freire. Coronel, que eu contei já num podcast, vou contar de novo aqui, para o senhor comentar. Eu entrei na sala de aula, um pouco atrasado, e aí a professora tinha escrito no quadro assim, fascismo. E aí começou a teorizar. Ela era professora de gestão de materiais, não tinha nada a ver de falar de fascismo, né? Ela não era professora de história, de nada. Gestão de materiais falando sobre fascismo. Aí eu sentei, todo mundo sabia que eu tinha uma posição política, né? Aí ela começou a falar, eu levantei a mão, ela não queria me dar a palavra. Aí um amigo lá do outro lado fez, olha, professora, o Daniel está com a mão levantada. Ela disse, diga lá, eu digo, professora, é porque a palavra fascismo está faltando um S. Entre F, A, o S e o C, né? Eles botam fascismo sem o S. Como é que a pessoa está passando uma doutrina, uma visão de mundo sobre fascismo e ela nem sabe escrever a palavra fascismo? Isso foi no ensino médio agora, recente. Então o nível dos professores está muito baixo para poder ter uma educação verdadeira para as crianças. O que, que o senhor acha sobre isso? Veja que se você pegar o Enem... Se uma pessoa não conseguir passar em nenhum curso com a nota que ele tirou, ele ainda poderá passar em pedagogia. Ele pode ensinar. Não, isso é um dado objetivo que eu estou dando. Eu estou dando um dado... Veja bem, é um dado objetivo. A menor nota... Se ele não serve para nada, ele serve para ensinar. A menor nota para se entrar é no curso de pedagogia. Eu não estou dizendo que... Eu estou querendo falar com isso... elogiar ou melhorar a situação do pedagogo, não é diminuir, não. Eu estou dando um dado objetivo. Sim, claro. Deveria ser o contrário. Deveria ser o contrário, porque hoje parte do analfabetismo funcional também é isso. As pessoas agem pelo que elas sentem, não porque elas escutam. O que eu estou dizendo é que, objetivamente, a menor nota hoje é em pedagogia, que é o curso que formará professores pelos quais as crianças todas passarão. Sim. E que vão se lembrar delas a vida inteira. Por conta de um freirismo absurdo. Coronel, olha, pode chamar, falar mal da mãe da pessoa, da avó, da tia, mas não fale mal de Paulo Freire, não, que é problema. Paulo Freire, Marx, Darwin, não pode falar mal desse povo. Quando Paulo Freire é o pai do analfabetismo. Aí o povo acha assim, ó, o pessoal da pedagogia diz, Paulo Freire só tratou da educação de adultos. Educou adultos analfabetos em 40 dias. Primeiro, Paulo Freire tem uma forte influência no construtivismo. Ele e John Dewey, que influencia o construtivismo, a Unesco adora esse pessoal. E segundo, eu fico pensando, essa maravilha desse senhor que arranjou, criou um método de alfabetizar adulto em 40 dias, cadê esse método sendo aplicado nos adultos? Cadê as escolas de Paulo Freire para adulto, então? Se é uma coisa tão maravilhosa assim, né? Você sabe que tem fraude nisso aí, mas eu não quero entrar nesse caminho agora, nesse assunto. Mas o que eu quero dizer é o seguinte. Nós temos hoje uma escola que não ensina a ler. Nós inventamos a impressionante instituição da escola que não ensina a ler. Eu acho que na outra vez que eu estive aqui, eu falei das doenças, né? Sim. Você vê, a escola não ensina a ler, o menino, coitado, fica ali desesperado. A escola também, o método tem que fazer... passar o menino de ano, daqui a pouco o menino está com 10, 11, 12 anos, não sabe ler, 12, 13 anos, não sabe ler. Aí a mãe desesperada, para tratar o sentimento de culpa da própria mãe, fica desesperada para um diagnóstico para o filho. Aí qualquer proposta de diagnóstico para o filho, a mãe diz, ai, não, porque o menino tem o quê? Tem dislexia, descalculia, desortografia, dislalia, por isso tem que TDAH. Ele é tão bom aluno, né? Não tem, fica... A busca da mãe é pelo diagnóstico. Se você está ouvindo aqui, seu filho já passou de uma idade e não sabe ler, faça o seguinte, compre a cartilha do Beabá. Eu, como dizia antigamente, eu duvido. Né? Eu duvido que não passe aí 2 meses esse menino não tenha um avanço significativo com a cartilha do Beabá, que é o método silábico, fônico, das pequenas partículas para as maiores. Agora foi a primeira coisa que o governo Lula fez, foi extinguir a Secretaria de Alfabetização que tinha sido instaurada por Bolsonaro, né? Pois primeira é. Tem dois livros que eu queria recomendar aqui para o nosso pessoal. Eu mandei agora para o Jean, ele vai ter um tempinho aí para...
duas imagens aí de dois livros que eu gostaria de recomendar exatamente tratando deste assunto. É o Emburrecimento Programado, John Tate, e as Ferramentas Perdidas da Aprendizagem. Depois, se o Jean puder aí, só projetar aí... O interessante do Emburrecimento Programado, General, é que era um professor criticando o método, né? Que ele mesmo se levantou contra a classe dele, né? A grande vantagem... Que é o que falta no Brasil, a grande vantagem é que é um camarada do tema, da área, criticando a área. Então, vamos dizer assim, às vezes a gente de fora... Pô, mas esse cara é general, está aí criticando o professor e tal. Não, é um camarada da área, do setor, criticando. E é um absurdo o aluno pela doutrinação aí da esquerda, e ele se sente um camarada oprimido. Ele é sempre aquele camarada que tá sob pressão, que quando deveria ser o contrário. O camarada deveria estar na escola na busca do saber, na busca do... Quando é o contrário de tudo isso aí. Então, eu recomendo, se o Jean conseguir projetar isso, pelo menos... Ainda tem o clássico do Maquiavel Pedagogo, escrito por Pascal Bernardin, que fala das técnicas de manipulação psicológica e lavagem cerebral das crianças na sala de aula. É um livro escrito em francês, tem tradução para o português. Eu nunca encontrei a tradução dele para o inglês. Eu que fui dar aula agora nos Estados Unidos, na Califórnia, queria levar uma tradução para o inglês, do francês para o inglês, não encontrei. Não encontrou. Não sei se traduziram. Será que não? A Silvia Luiz colocou aqui, o professor Tassos é muito necessário para a sociedade, eu concordo. Não, tem muitos comentários interessantes. Você dizia, né? Você dizia assim, o mundo tem que conhecer esse homem. Tassos, não é porque você está... Olá. Currículo oculto da escolarização obrigatória. Esse é um livro que eu recomendo. Emburrecimento Programado. E as Ferramentas Perdidas da Aprendizagem. E aí entra essas formas seculares de ensino que foram colocadas de lado. E hoje, por exemplo, você vai fazer um concurso onde não é obrigatória português. Esse concurso o Enem, né, dos concursos, tiraram o português, sabia disso? Exatamente. Esse concurso geral não vai ter português, não. Ninguém, eu acho que tiraram porque não vai ter nem quem vai corrigir mesmo. Porque do jeito que está hoje... A banca tem condição, eu não sei se eu falei, mas eu fiquei boquiaberto, abismado, impressionado quando eu vi a imprensa oficial falando da reunião da posse, na época da posse dos ministros, eu não sei se falou ministres ou parlamento, um horror, usando linguagem que não é o português. Inconstitucional, né? Fere o artigo 13 da Constituição, que diz que a língua portuguesa é a nossa língua. Eu tenho. Camões deve estar se remoendo no túmulo. Camões deve se remoendo no túmulo. Assassinaram o Camões. A sorte de Camões é que tinha um olho cego, né? E não via tudo, né? Eu queria dar uma resposta objetiva aqui ao Humberto, Coronel Humberto Leal, que pergunta, e eu acho essa uma boa pergunta aqui para o podcast, não especificamente para o professor, mas para nós que organizamos aqui o podcast. Qual o efeito prático e objetivo do podcast, segundo seus organizadores? Restringem-se a uma especulação puramente retórica ou confiam, de fato, em conquista de corações e mentes? Aí eu queria responder ao Humberto, meu amigo, meu companheiro de longas datas, de algumas milhares de horas de selva. Na realidade... Humberto, o nosso podcast Forjar Corações e Mentes, como você bem disse aí, é esclarecer o que está por trás de, por exemplo, das palavras do nosso atual presidente em relação a Israel, que não é um ato falho. Assim como na educação, quando eu jogo um CONAI desse aí, nos bastidores, em caráter de urgência, escondendo, tirando da,
da participação, pessoas que realmente conseguiriam fazer um trabalho, vamos dizer assim, objetivo, claro e com conteúdo para a nossa, para o nosso Plano Nacional de Educação. Nossa ideia é essa, é trazer aqui pessoas como o professor Tarso Licurgo, que junto conosco fortalece a todos que nos assistem a ideia de que nada está acontecendo por acaso. É toda uma construção que está sendo feita e que nós estamos aqui para esclarecer. Esse é o principal objetivo. Por favor, professor. Eu gostaria de só dizer mais uma coisa aqui, que é o seguinte, o comunismo faz isso pelo viés da educação para descristianizar o Ocidente. Isso é interessante também, porque nos países como Rússia e China, a educação não é essa, não. Tudo funciona. Tiveram a tentativa de fazer isso, abortada pelo próprio Stalin, ali no final da década de 20, por volta de 1930, 1929, aborta essa tentativa de uma educação não conteudista. Então, hoje, China e Rússia, que não precisam descristianizar os seus países na lógica comunista, têm educação de domínio do mundo. Então, no Ocidente, isso acontece também para os países da América do Norte, você tem hoje universidades com cursos de graduação em estudos de gênero, por exemplo. Uhum. A pessoa vai fazer o que depois? Então veja como tudo é uma estruturação de domínio por meio da descristianização do Ocidente, colocando valores na cabeça da criança por meio da educação, quando na realidade é para informá-la, ensiná-la, tentando moldar a criança para que ela seja contra o pai, seja contra a mãe, seja rebelde, que a família seja destruída e, portanto, o cristianismo seja atacado. Porque as duas instituições mais caras para o cristianismo são a Igreja do Senhor e a família. Quando a gente traz assim, como o senhor sempre traz, né, no seu Instagram e, enfim, podcasts, que o cristianismo é o grande inimigo do comunismo, que eu concordo totalmente, né, de início de passagem. Como é que seria o enfrentamento por meio dos líderes? Né? Os líderes, eu vejo agora, por exemplo, o Silas Malafaia está convocando uma baita de uma manifestação na Paulista, dia 25, e que, com certeza, isso no mundo cristão, existe aqueles que concordam e aqueles que discordam do envolvimento político, que seria, na última instância, líder cristão. Porque ele pode ficar apenas focado na cultura, na formação, na formação do caráter, enfim. Mas aquele que adentra também na política por ver a dificuldade que é enfrentada. Como é que é qual seria o comportamento ideal do líder cristão mediante a guerra contra o comunismo? O líder cristão, ele deve posicionar-se politicamente, orientando todos os seus liderados contra essas ideologias que são, em última instância, satânicas. O comunismo, o antinatalismo, o indigenismo, o negrismo, a teoria crítica racial, etc., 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 tem por base o intuito de descristianizar o Ocidente e acabar com a pessoa. Então, cabe ao líder religioso, ao pastor, tem de se posicionar politicamente como um exercício de sua teologia pública e um exercício de sua apologética cultural. Quer dizer, não basta apenas não ser comunista, tem que ser anti no sentido de lutar em defesa da própria fé. Existe um mandamento para isso nas Escrituras. Na primeira carta de Pedro, no capítulo 3, no verso 15, as Escrituras dizem: santifique o Senhor e seu coração, esteja sempre preparado para apresentar a todo aquele que vos pedir a razão da esperança que há em vós. Nós somos chamados para apresentarmos a razão da nossa fé, defendermos a nossa fé. E parte da defesa da nossa fé, parte da nossa apologética cultural, consiste no ataque ao comunismo, que é uma ideologia anticristã satânica. E digo mais, e nós podemos fazer isso graças à conquista do Estado laico. O Estado laico é uma conquista do cristianismo. Lutero tem cartas escritas à princesa da Saxônia dizendo que todos deveriam ensinar com base na Bíblia ou qualquer outro livro. O Estado laico é aquele Estado que permite que o pastor possa expor.
A Bíblia diz que nós somos o sal da terra e tem muitos líderes querendo ser o caramelo da terra, querendo pregar o que as pessoas querem ouvir e não o que as pessoas precisam ouvir. Isso não é igreja do Senhor. Teve uma música aí que viralizou, de uma mocinha, nem me lembro o nome, Aimee, parece, uma música que viralizou. Eu fui um dos primeiros líderes a me colocar em contra essa música, deu repercussão nacional. Muitas igrejas trazendo essa música para dentro. E a música fala que pastor gosta de dízimo, que fala que pastor tem que salvar os animais que estão sendo queimados nas queimadas da Amazônia. Fala que a igreja, a música chama Evangelho de Fariseus, e as igrejas achando isso bonito. Um ataque frontal ao cristianismo. Quer dizer, o comunismo sutil entrando na igreja por uma música bonitinha, com a melodia bonitinha, dizendo que nada na igreja presta, e os cristãos achando aquilo a coisa mais linda do mundo. Isso valoriza o que nós estamos fazendo aqui, que é esclarecer o que está por trás das coisas e dizer da importância da educação nisso aí. O Humberto aí, em relação à resposta que foi dada, ele, obrigado, Araújo Lima, quer dizer que o podcast, em última instância, de fato, é uma espécie de última barreira. Obrigado, é isso mesmo. Se na realidade não tem outras pessoas se contrapondo ao que vem acontecendo, nos sentimos aí a última barreira. Você sabe que a nossa doutrina é eu morro atirando, né? Eu caio, mas caio fogo vivo. Mas concordo plenamente com o que foi dito pelo nosso professor, e queria fazer uma pergunta específica. Foi dito aqui que graças às igrejas pentecostais e neopentecostais, nós ainda estamos com o controle da situação. A pergunta é: qual é o diferencial desta igreja para as demais que não conseguem manter essa resistência? O diferencial é que igrejas pentecostais e neopentecostais, eles consertam um avião voando. A questão é essa. Eles entram num lugar, começam a reunião, ali e têm convicção de que tem um chamado para aquilo, estão ali proclamando a palavra de Deus. Se tiver de conversar com o líder do tráfico da região, eles entram e conversam e fazem a reunião. Essa é a diferença. É. Não existe, coronel, crente frouxo, não. A Bíblia diz que o crente frouxo vai ser vomitado. É. Vomitado, não existe. A coragem é a porta por meio da qual todas as mais virtudes hão de passar. Eu sempre digo isso. Sim, claro. Sem coragem não há nenhuma outra virtude possível. Você pode ter todas as outras, mas se você não consegue, pela coragem, exprimir essas qualidades, perfeito. É zero. Não ultrapassa a linha de partida. A coragem é qualquer outra virtude no ponto decisivo. Sim, no momento certo. No momento certo. O pessoal pode dizer que tem a virtude que tiver, mas se não expressá-la, como o general falou, no ponto certo. Então, essas igrejas, pela forma como são organizadas, elas têm uma convicção de que vão fazer a obra do Senhor e entram naqueles ambientes e fazem acontecer. Essa é a diferença. Por isso que elas estão nesses ambientes de periferia. E o que é que acontece? Hoje você entra numa periferia, quando tem muitos criminosos, às vezes em algumas periferias, tem criminoso em todo canto. O crime muda. Mas em algumas periferias tem alguns tipos de criminosos lá que eles em si não são cristãos, mas as mães deles são. Exato. As mães deles são. Já para que eles saiam. Então existe toda uma estrutura que blinda aquela comunidade para a entrada de uma cosmovisão que promete algo que não vai cumprir. Então o Islã vem e domina esses ambientes, pessoas que buscam reconhecimento, buscam não sei o quê, buscam aquilo outro. Então a experiência do ingresso do Islã em outros países do mundo é de domínio, incluindo as periferias, até que tenha posteriormente pessoas que são nascidas, sejam nacionais daqueles lugares. O Humberto faz uma nova pergunta aqui, agora diretamente aqui pro professor. Pede ao professor para explicar o caráter satânico da teologia da libertação. A teologia da libertação está para a Igreja Católica como a teologia da missão integral está para a Igreja Evangélica. O que eu vou falar aqui serve para as duas.
São teologias que têm uma aparência muito bonita, muito sutil. O diabo não é tão feio quanto lhe pintam. Ele aparece com uma aparência aprazível. E o que é que essas teologias dizem? Que o fim da igreja é assistência social. Uhum. É a missão social. E não a proclamação do arrependimento. A proclamação de Jesus Cristo. Quando as igrejas colocam a missão social, assistência social, que é um discurso bonito, que agrada muito, seduz. Quando a igreja coloca assistência social como o fim da igreja, ela está servindo a Satanás. Porque a verdadeira libertação em Cristo Jesus foi abandonada, que é o fim da igreja. Veja que assistência social, ela é importante, mas nunca como o fim da igreja. Ela deve ser o meio para a proclamação de Jesus Cristo. E não por acaso, viu, general, essas pessoas que são adeptas a essas teologias, elas tendem a ser todas as demais ideologias, tendem a aderir a todas as demais ideologias, tendem a ser fortemente feministas. Portanto, abortistas. Abortistas. A que mais lhe apetece naquele momento e naquele local. Né? Então, eles compram a cartilha completa, né? Então, a teologia da libertação e a teologia da missão integral são cânceres na igreja do Senhor. Cânceres. Deve ser extirpado. Aquele líder religioso muito doce. Vamos cuidar de não sei quem. Vamos fazer não sei o quê. Tudo bem, vai fazer. Mas lá você vai proclamar a palavra da salvação, a libertação do pecado, a libertação da escravidão do pecado. Você vai proclamar ali que Jesus Cristo é a solução. Jesus Cristo no Evangelho de João, no capítulo 14, no verso 6, é explícito. Eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Interessante que ele usa vem, ele não usa vai. Vem, porque o Pai e ele são Deus. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Então, quando você coloca a igreja como a missão social, como objetivo da igreja, você transformou a igreja em uma ONG. Essa música aí que está famosa aí, como diz, onde está a igreja? É uma música, uma mocinha cantando, eu não sei cantar. Né? Diz que se eu cantar na igreja, até os aleijados andam, mas é fugindo de mim. Porque não pode vir com todos os talentos e dons, né? Mas é uma musiquinha tão bonitinha que diz assim, onde a igreja estava quando os animais estavam sendo queimados na floresta? Como se a igreja fosse uma ONG ecológica. Você veja que até o ambientalismo, o climatismo, o ambientalismo, levam a sabe o quê? Ao afastamento de Jesus. Tem esse climatismo. Sim. O senhor sabe qual é a porcentagem de CO2 na atmosfera? Hoje? Sim. Não. Qual é a porcentagem de CO2? Sei não. 0,04%. Então estamos à beira do caos. Precisamos de mais CO2. Precisamos produzir. Nós precisamos. À beira do caos, 0,0. Pesquisa aí, irmão. Tá, vamos lá. 0,04% de CO2. Já pensou? Não é verdade? Se tiver menos da metade disso, as plantas morrem. Sim, e culpa exclusivamente da igreja. Agora a igreja. Foi ela que provocou esse 0,04%. O ambientalismo faz com que as pessoas mudem para uma ecologia profunda. Daqui a pouco estão enaltecendo a criação no lugar do Criador. A mãe natureza, a mãe terra. A mãe não é. A natureza não é sua mãe, não. A natureza não é sua mãe, não. Eu até estava dizendo aqui que se você quiser um parentesco à natureza, diga pelo menos que é sua irmã, porque Deus criou você e a natureza. De que é sua irmã, mas sua mãe é não. Aí você começa a enaltecer a natureza, idolatrar a natureza, Gaia, que é a mãe terra. E você afasta Jesus Cristo e bota o papagaio da cara roxa no lugar. Assim como a teologia da libertação e a teologia da missão integral fazem o quê? Que a pessoa afaste Jesus Cristo e bote a cesta básica no lugar. Pessoas com vidas pecaminosas, sem arrependimento, sem mudança de vida, fazendo pecados horríveis e achando que está tudo certo. Então, na realidade, escorregando a ladeira bem confortável diretamente para o inferno. Agora eu acho que eles têm razão, porque os cristãos estão
gerando CO2 na atmosfera aí, porque o pastor acabou de aumentar, arredondou para cima aí. Na verdade, 0,038, né? 3, então não é seria 4. É porque eu tive uma... Mas é culpa do cristianismo, tá vendo? Já é por conta aí de alguns camaradas, alguns pastores que estão promovendo aí. É tão interessante que a gente ouve tanto falar do excesso de CO2, produção. Sim. De CO2, carro contra CO2. Eu peguei um voo aí, esse voo não produz CO2. Eu digo, esse povo tá doido. É uma... nós vivemos... Piloto é um bicho com... É o ecologismo. Um voo comercial. Hoje em dia, eu queria entrar num avião que produzisse CO2, para aumentar para 0,05%, né? Pelo menos. Então, hoje em dia, o comunista, ele não quer que você cheque as coisas na realidade. O discurso deles são não, todos... O discurso, ele quer que o discurso tenha valor... São narrativas, né? Narrativas. São narrativas que eles criam, na verdade, narrativas pensadas. Para que possa provocar. Na pergunta do Humberto, ele colocou do mundo católico, né? E assim, o que você observa é que o mundo católico, quando adentra a teologia da libertação, ele se torna menos caridoso. As pessoas passam a dar mais impostos para o Estado e esperam que o Estado faça a caridade estatal. E aí matou a lógica cristã, porque a lógica cristã é que a caridade apaga milhões de pecados. A caridade é o principal dos dons, né? É a principal virtude. Então o católico, que aparentemente se tornaria mais caridoso, passa a responsabilidade para o Estado. As ONGs católicas, né? Tudo isso aí é tudo mamando. A Caritas, né? Eu não sei se você conhece a Caritas, o Dr. Tasso, mas pois. A Caritas pega recurso da campanha da fraternidade, que inclusive está acontecendo nesse momento, né? E investe em ONG de aborto. Quer dizer, cadê? Não é para ajudar as pessoas mais carentes, mas não. Eu estou com o professor Tasso. O identitarismo aí. Que o cristianismo, ele é a transformação de dentro para fora. É um melhoramento, as pessoas se melhorarem, procurarem realmente. É esse o grande ensinamento do cristianismo. Cristo, ele deixou essa mensagem aqui, na passagem dele aqui. Eu estou vendo aqui alguns comentários, né? Dentre eles o Clayton Apple e a Carmelane, dizendo o seguinte: apesar de termos escolas aqui no estado, e o Instituto Recebes é um dele, com formação clássica, muitos dos pais preferem ainda apostar em algumas escolas tradicionais que já perderam a sua tradição nessa corrida da educação imposta pelo MEC, aí, por Paulo Freire, etc. Eu concordo com você, Clayton e Carmen, que o Instituto Recebes é uma referência hoje, principalmente pela educação clássica, pelos valores ensinados, mas realmente a sociedade ela vive, na verdade, de imagens, ela vive realmente dentro de uma bolha, onde o filho, muitas vezes, tem que estudar, onde o filho da vizinha estuda, e na verdade, o homeschooling que o professor comentou aqui, que também é uma grande saída, e eu sei que o Instituto Recebes também tem o homeschooling para oferecer essa educação clássica. Infelizmente, a gente está na mão hoje dessas mídias tradicionais que valorizam exatamente essas formações contemporâneas. Eu vou fazer até pergunta para o Dr. Tasso para ver se ele compreende isso aí. Minha cunhada conversando comigo, eu dizendo, eu quero educar meus filhos no homeschooling. Ela, minha cunhada, né? Eu também quero, mas eu não sei como é que funciona. Em determinado momento eu vou ter que colocar meu filho na escola para que ele seja avaliado, passe por provas, ou eu posso... Como é que funciona? Você sabe mais ou menos como funciona? Eu tive muito, quando estava em Brasília, eu tive muito perto do grupo que pensava em regulamentar a educação domiciliar, o homeschooling. O problema é que parte do grupo não queria a regulamentação, porque se regulamentasse, colocaria muita coisa errada. Entendeu? Então, muitos na educação domiciliar chamam para si o artigo 205 da Constituição da República, que diz que é dever da família educar e com valores morais semelhantes e oferecem ao grupo dos seus filhos uma educação. Sim. Muitas vezes tem um pai que, por exemplo, é engenheiro, que é bom em matemática, o pai vai ensinar a todos matemática. Tem outro que é bom em português, vai ensinar português. Essa era a ideia que eu tinha. Essa era a ideia. Você tem um pai que é estrangeiro, vai ensinar a língua dele, francês, inglês. Aí precisa de um professor de química, não tem nenhum pai. Aí o grupo se reúne, contrata um professor, um tutor com
visões de mundo semelhantes ao grupo. Então, isso é o homeschooling. É diferente, Daniel, por exemplo, só complementando aqui, da plataforma que hoje tem, as plataformas de ensino à distância, EAD. Tá? O EAD, ele tem um outro conceito. É outro o EAD oferece diploma, ele faz todo o que uma universidade... As provas são aplicadas ali. São aplicadas, você tem os testes, você tem tudo. É oficial e reconhecido pelo MEC. Sim. Tá? O próprio Recebes hoje tem a convênio com a universidade e tem até cursos gratuitos pela plataforma do Recebes para as pessoas que estão interessadas. Tem alguns cursos conveniados com o governo federal que são oferecidos gratuitamente pela plataforma desenvolvida pelo Instituto Recebes. Sim. Ou seja, eu tenho indicado, inclusive, as pessoas mais carentes que não têm condições de fazer, de tirar o segundo grau. O Instituto Recebes oferece o segundo grau de forma gratuita pela plataforma. Aqueles que não têm tempo de... informações. São informações. Colocar no... Ele oferece, no contato, o segundo, oferece aquele complemento que a vida, a pessoa parou de estudar. Sim. E a pessoa quer terminar e não sabe como. E a única coisa que sobra para ele, ou se é oferecido, é um celular na mão, que ele entra lá e se faz a sua matrícula, apresenta aonde parou dentro do seu, da sua escolaridade, e a partir dali recebe as orientações na plataforma de como prosseguir. Sim. Muito interessante. É a educação clássica, né? Nós estamos então caminhando aí já para... E a galera não quer ir embora, mas uma hora vai ter que terminar o programa. O problema do professor... O doutor Tasso está querendo dar uma cochilada já aqui. O problema do professor Tasso Licurgo é esse aí. A gente fica sem condições de terminar o programa. Terminar. Mas aí, caminhando para o final, a gente sabe que todo mundo que está assistindo, quando ouve todos esses nossos comentários, começa a ficar meio sem esperança. Então, o que eles querem ouvir, de fato, nesse momento, é o seguinte: qual o caminho? O que devemos fazer para, primeiro, bloquear essa saga translocada desse pessoal da esquerda na busca de um plano nacional de educação que cumpra as suas metas? E como fazermos em nosso ambiente operacional, no nosso dia a dia, para bloquear essas ações? Que instituições nós devemos usar para isso? O que eu sempre indico para todos que procuram, inclusive lá na igreja, as famílias são orientadas nesse sentido, é não permitir que seus filhos assistam às disciplinas de gestão socioemocional. Essa é a primeira coisa. Não cabe à escola gerir socioemocionalmente o filho de seu ninguém. Cabe à escola ensinar conteúdo, português, matemática, física, química. Hoje em dia já não está fazendo mais nem isso, as coisas estão tudo doidas. A Universidade Federal do Rio de Janeiro tem um programa de doutorado em matemática e uma das linhas de pesquisa do programa é matemática e queer. Oh, bacana. UFRJ, matemática e queer. Isso, matemática, que é uma das linguagens mais rigorosas. Que é aquela sigla que não tem a tradução, né? Aqui não tem a tradução, que é do LGBTismo. Exatamente. Tem outro que é afromatemática. Afromatemática. Universidade Federal do Rio de Janeiro. Eu faltei essa disciplina. Pois é. Agora, então, você chega lá na Unilab, não tem, né? Próprios africanos, não tem. Então, o que é que eu digo? Os pais, seus filhos pequenos, se estão na escola e se a escola tem essa gestão socioemocional, eu não permitiria que meus filhos fossem. Quando é que começa essa disciplina? Pronto, eu vou antes e tiro meu filho daí. Não vai assistir, não. Pode deixar que eu mesmo faça a gestão socioemocional do meu menino. Não precisa você fazer, não. Agora, se os pais chegam e terceirizam para a escola o papel que é deles, depois não venha reclamar. É o que eu tenho dito em alguns lugares. Você não pega seu menino e diga assim, vá, meu filho, estou sem tempo, vá ficando brincando ali com aquelas peixeiras ali. Depois você brinca com fogo ali, tá bom? Você não faz isso. Como é que você vai deixar seu filho ser atacado ferozmente em disciplinas como essas? Não só nessas, mas nessas principalmente. Porque as outras também têm intuito de manipulação ideológica da criança. Então, os pais têm de se envolver com seus filhos. Teve pai que descobriu que tem menino na pandemia agora.
Chegou, eita! Chegou em casa, tem chegou em casa, tem menino que não sabia conviver mais na família, teve que vender o casa, comprou não sei o quê, fez uma confusão maior do mundo. Eu dizia isso, descobriu que tinha família. Opa. Não foi com não, pô, você pai descobriu, não sabia que eu tinha filho. Você não sabia não que você tinha três meninos, não. Não sei o quê, não, ficar desesperado na pandemia, porque tiveram que ficar, a família teve que ficar junto. Então você tem que descobrir que você tem família e que Deus colocou os filhos para que você exerça a liderança e cuidado sobre eles. É isso que você tem que fazer. Do ponto de vista político, o que é que a direita tem que fazer? Os representantes eleitos, a sociedade civil, têm de se articular ferozmente contra o que está sendo feito, que foi feito no CONAI, vem agora a resolução final, né, e posteriormente no Plano Nacional da Educação. Preste atenção. O que o Plano Nacional da Educação vai dizer sobre elementos programáticos de ser feito, isso não vai fazer influência nenhuma. Porque nem eles cumprem, eles não têm nem capacidade para cumprir o que coloca lá. As metas do PNE não são nem cumpridas. Qual é o grande horror do PNE? É isso que o povo não está vendo. Sabe, coronel, que a gente tem que divulgar. O grande horror não é o que eles estão dizendo que vão fazer, porque não tem competência para fazer. A maldade já está feita. Todo canto está assim. Qual é o grande problema do PNE que nós temos que lutar? É que nós vamos ter um documento legal, se o Congresso, se a direita não se posicionar, aprovado, uma lei aprovada. Que ampare tudo aquilo que já está acontecendo. Não que vai. O problema não é amparar, porque amparando ou não eles vão fazer, mas que vai tornar ilegal. Sim, os perfeito. Movimentos contrários. Tudo aquilo que tiver diferente daquilo ali não é válido. Então, a visão. É anulado. Pois é. A visão estratégica da direita não é diminuir o que eles querem fazer de mal, porque não adianta. Perfeito. O que for de mal, eles já estão fazendo ao limite. A visão é não deixar que o documento sirva como justificativa jurídica para impedir ações diferentes, como, por exemplo, uma escola devocional, uma escola cívico-militar, homeschooling. Isso é o grande ponto da direita politicamente que tem que ser feito. Se a direita pensar, ela vai fazer isso. Olha, você bota o que você quiser aí, que você vai criar uma escola que vai ensinar o menino a ser avestruz, se ele quiser, que vai ensinar o menino a ser o que for, vai dizer que vai chamar todos, faça o que você quiser aí. Agora, eu posso fazer diferente. A lei tem que permitir que eu possa fazer algo diferente. Você cria seu filho do jeito que quiser, eu crio meu filho do jeito que eu quero. Tem alguns governadores, feito. Inclusive, que já se posicionaram a respeito, por exemplo, das escolas cívico-militares, disseram, ó, aqui no governo, aqui no meu estado, ela vai prosseguir, eu vou apoiar como governo do estado e não. E ainda vou ampliar. E vou ampliar. Foi o caso de Curitiba que. Agora, tinha... ele pode, dentro do plano, dentro disso que você falou, dentro do Plano Nacional de Educação, inviabilizar a diplomação, por exemplo, dessas escolas. Isso. E outra coisa, o Supremo Tribunal Federal, o Judiciário, em última instância, vai trazer para o âmbito federal as decisões em relação à educação nacional. Sim. Esse é o problema. Que é compartimentado, né? O ensino fundamental... Mas se nós tivermos o PNE, ele vai dizer assim, olha, decisões sobre, por exemplo, o uso de linguagem neutra. Um exemplo, viu? Estou dizendo que isso vai acontecer, não. Um exemplo. É da esfera da União. A União decide. Pronto, acabou. É o MEC. Então, esse é o problema. Se a direita pensar, ela vai lutar, se organizar, se estruturar. Os representantes eleitos, né, deputados federais e senadores da República, têm que se articularem para ter um documento que permita ações diferentes. E o argumento qual é? Você fazer isso juridicamente, artigo 1º, inciso 5º da Constituição da República. Leia aí. O que é que diz? Que a República é regida pelo pluralismo. Isso. Pluralismo. Então, o ideal seria criar-se uma frente parlamentar... A favor da diversidade. Eu chamaria assim, frente parlamentar a favor da diversidade. O nome é bonito. Muito bonito. A favor da diversidade. Não é isso que diz aí? Vou puxar aqui agora. Frente parlamentar a favor da diversidade. Na educação. Tudo. Para mim, olha, a única pessoa... A esquerda, o comunismo, general, só aceita a diversidade se for da mesma coisa. Entendi.
Só, a diversidade deles é se for da mesma coisa. O CONAI mesmo, veja quais as instituições que estavam lá, que eram tudo vermelho, divergentes. Todas militantes. O que é que tem a ver o LGBTismo na educação? O que é que tem a ver esses movimentos? MST. Uhum. O que é que tem a ver MST? Tem nada a ver. Um aparelhamento assim. As instituições de esquerda hoje... Grotesco, né? Olha, o comunismo está tão avançado que... Eu estava dizendo em algum lugar. Você pegue as instituições de direita. Tudo tem nome de direita. Tudo tem nome de direita. É, pode dizer aí, associação, como é que você faz? Você tem algumas mesmo, né? Você tem algumas, tudo nome de direito. É, algumas. Isso não é errado, não. Isso, sim, é certo, tudo nome de direito. Agora, quais são as associações de esquerda, como é o nome? Associação de Psicologia, não sei o quê. Associação Nacional de Pós-Graduação em História, Associação Nacional Brasileira de Pós-Graduação em Antropologia. É tudo assim. E a gente tem que fazer o quê? A direita tem que se organizar com uma grande frente parlamentar a favor da diversidade. Uhum. Nós somos um país que lutamos pela diversidade. Qual é a diversidade? Cada um ensina seus filhos da forma que achar certo. Ou você é ditador, ou você é totalitário, porque o comunista tem o cacuete que era mandar nos outros. O professor, isso é que você está falando, é muito legal. É o domínio da linguagem, sabe? É a principal arma de guerra, é o domínio da linguagem. E aí o inimigo tem essas narrativas, essas linguagens que nós poderíamos nos apropriarmos. Quando você falou da outra vez de diversidade, eu fiquei pensativo, né? Eu digo, pô, que interessante, né? A universidade seria o ambiente mais diverso, não existe diversidade. E as pessoas conservadoras precisam propor isso aí, a diversidade, né? A pauta deles. Lógico. Né? Nós usamos nomes da esquerda sem pensar. Por exemplo, o nome progressismo. Que não é progresso algum, né? O progressismo é o contrário do que acontece no comunismo. É. Retrocesso que acontece, a gente chama progresso. Isso. O termo capitalismo é um termo comunista. Criado por Marx? Não, é um termo criado por Marx. Qual é o nome do livro de Marx? Das Kapital. É. O capitalismo é um termo comunista e a gente usa... Capitalismo. Eu sou capitalista porque capitalismo passa a ideia de uma oposição brutal entre capital e trabalho. Uhum. A gente não está falando de oposição, a gente está falando de mercado livre. Exato. Então nós compramos isso tudo e usamos como se aquilo não fosse determinante do pensamento. A linguagem determina o pensamento. Me parece que o som aí está... Já deu certo. Já recuperou. Deu certo, né? Pois é, general, eu não sei se... A gente vai dormir aqui na bancada hoje porque ninguém quer ir embora, mas eu queria aproveitar aqui, amigos, com essa nossa audiência, mandar um abraço aqui para Cisomar, que está vindo aí da Tromba do Elefante, chegando aí de manhã, né, Cisomar? Seja muito bem-vindo. Agradecer ao Zimagador Cordeiro. Nós temos aqui tanta gente com tantos comentários interessantes aqui. Muitos elogios, viu, professor, para a sua pessoa, pelo seu desenrolar. E aí o comandante, o seu amigo aí, né, que nos comentários aqui, na verdade, nós passamos a ter realmente o sentido do programa, né, que é exatamente esclarecimento na visão de uma pessoa, um professor doutor, né, isso tudo acaba esclarecendo e trazendo, na verdade, luz. Muitas vezes, o senhor comentou... É o foco, né? O zoom. Faz um zoom. O coronel, para só dizer... Esse camarada aí, o coronel Humberto, é um militar diferenciado. Ele é um intelectual, com vários livros escritos aí. Um estudioso no assunto. E me traz uma satisfação e um orgulho muito grande tê-lo conosco aí. Sem dúvida, meu. Porque é um profundo conhecedor de vários temas que nós estamos discutindo. Coronel Humberto, não é isso? Coronel Humberto. Coronel Humberto, se eu puder definir também, na minha visão, né, aqui, eu considero o podcast a quebra do espiral do silêncio. A espiral do silêncio é aquilo que faz com que todos nós tenhamos medo de nos posicionar. Ele comentou isso, é a última barreira, como se fosse a última barreira da voz, comunicação, você vê, coronel, da mensagem. Não, isso aí já ficou claro. Quando você vê, por exemplo, na década de 90, né, todo mundo com medo de ser associado à ditadura. Não sou de direita, não, porque ser de direita era ser a favor da ditadura. No pós, na abertura, né, reabertura do sistema democrático brasileiro. Hoje, quando você observa as várias vertentes conservadoras de direita, liberais, é a quebra de um pensamento que a direita é ditadura, a direita é isso, aquilo. Então, nós viemos quebrando isso dentro da comunicação, da universidade, das igrejas, o pensamento de que ser de direita é ser contra o pobre,
é ser contra pessoas que são de cor negra. Enfim, a gente está quebrando isso aí pouco a pouco. Agora é um processo lento, não é uma coisa do dia para a noite. Né? A formação dele é doutorado em filosofia. É isso que eu estou entendendo. Isso. Então, eu acho bacana, porque os questionamentos, a filosofia tem essa realidade, a grande preocupação dele, Humberto, é descobrir qual seria o nosso papel aqui, se seria um papel de desencadear ações, tomar algumas providências, quando, na realidade, o que nos interessa aqui é o que interessa a ele também. É trazer à pauta alguns temas que não são bem digeridos e não são muito bem entendidos pela população. Então, aqui a gente tenta trazer pessoas... Da luz, da foco... Que possa dar um foco, fazer um zoom e explicar melhor aquilo que vem sendo distorcido. E fala para ele, por exemplo, que os podcasts anteriores, por exemplo, o senhor convidou o general Melandro. Então, veja, se Humberto tiver essa possibilidade de tempo, dá uma olhada no programa do general Melandro sobre Israel. Ele foi adido militar, foi embaixador do Brasil lá, e ele estava comentando, inclusive, estava assim, muito interessante, ele levantou números para nós, que no governo anterior, as relações bilaterais com Israel, ele quase quadruplicou a balança comercial, e tudo na área, basicamente, daquelas maiores demandas nossas e demandas deles também. Então, a área de inteligência, de tecnologia, houve uma parceria muito forte. Universidades, tanto israelenses estudando no Brasil e brasileiros estudando em Israel. Essa troca do conhecimento foi... A presença em Brumadinho aqui tem o dedo. Fantástico. O general Menandro foi o embaixador. Fantástico. O apoio que foi meu chefe, trabalhamos juntos em outras oportunidades. Muito, muito interessante. Aprendi muito com ele. Eu queria, Hélio, antes da gente partir para as considerações finais, reforçar aqueles dois convites feitos na semana, aliás, no podcast passado. Perfeito. O primeiro deles, o Jean está com ele aí no gatilho, é aquela orientação lá em Macaíba. Isso. É a iniciação no esporte denominado orientação, que é trazer para dentro desse esporte aí um grupo nosso, um grupo que gosta da natureza, que é, por meio de um mapa e uma bússola, o camarada encontra o seu objetivo final, encontra, vamos dizer assim, aquilo que ele procurou a vida inteira, ele vai encontrar lá nessa pista de orientação. Está aí o link. Vai ser na Escola de Agrícola de Jundiaí, que fica em Macaíba. Dia 10 de março. Dia 10 de março, às 8 horas, estamos esperando vocês lá. O link está embaixo, tá? O link para que vocês acessem as instruções para a participação. Tem uma pequena taxa de inscrição, acho que R$20, porque tudo que é de graça o pessoal não valoriza. Então, isso aí é para medalha, para levar água para o pessoal, fruta, etc. E o segundo convite é o que a gente já conhece e que no domingo nós estaremos todos aqui, alguns acompanhando de perto e outros acompanhando de longe. Por favor. Olá, amigos de todo o Brasil. Está agendado para o próximo dia 25, domingo às 15h, um grande encontro na Paulista. Um momento sério, disciplinado, pacífico, pelo nosso Estado Democrático de Direito, pela nossa liberdade. Eu quero então agora me dirigir às pessoas que não podem comparecer, porque moram muito longe, não têm meios, e é plenamente justificado. Eu quero apelar, não façam movimentos em outros municípios, não, nem de manhã e nem de tarde. Por favor, o movimento é para Paulista exclusivo. Não marquem, repito, e não compareçam em nenhum movimento fora da capital de São Paulo, fora da Paulista. Colaborem conosco, é uma grande fotografia, um momento ímpar para mostrarmos para o mundo de verde e amarelo, sem faixas e sem cartaz, o que nós queremos, que é Deus, pátria, família e liberdade. Um abraço a todos, muito obrigado pela compreensão.
esses dois convites. Eu acredito que, como já foi dito ali pelo... que se a gente juntasse aqui no mesmo podcast o professor Tasso e o Gustavo Negreiros, aí a gente ia chegar atrasado pro café da manhã. É. Agora eu acho que eles iam divergir pra caramba, mas... mas eu queria mandar um abraço pro João Neto. Não. Lembra direita, do... Mas... Não, direito, convencional. Lembra do João Neto? Mais flexível. É aquele cara que roda por várias direções, mas um cara muito bom. Nós entrevistamos aqui... Então deve ser, quem roda várias direções é comunista, né? Não? Não. Não, né? Olha, tem uma vertente que fala que... Mas ele é conservador. Não, o filho dele é mais conservador do que ele. Ele mesmo falou aqui. Meu filho é mais... Ele chama de bolsonarista. Ele só não é bolsonarista. Não é bolsonarista. Não é. E o João Neto tá mandando um abraço ali, general. João Neto do Ministério da Agricultura, lembra, né? De Curitiba. Sim, isso, lembro. Um abraço, João Neto. Ele falou ali um negócio interessante. Momentos tão difíceis, esse podcast me traz alívios dos nossos corações com mensagens, muitas vezes, e com esclarecimentos. Um abraço aí, João Neto. Mas na verdade, assim, a gente tem o nosso dever de informar e falar de política aqui, mas a gente sabe, e o pastor sabe muito mais do que nós, né, de que o único alívio que nós temos é em Deus, né? Deus é que vai sanar os problemas, sarar os problemas do Brasil. A gente está buscando soluções do momento, imediatas, materiais. Mas há solução maior do que a volta do nosso Senhor Jesus Cristo? Há solução maior do que o amor que Ele pode nos dar, pastor? Porque é evidente que a gente não pode nos furtarmos de trabalhar na política, de fazer o nosso trabalho na comunicação, mas o trabalho de buscar a Deus cada dia mais precisa também ser algo fecundo no nosso coração. Agora, lembrando que a segunda volta dele não é como foi a primeira, não. Então, biblicamente, ele vem para resolver... Vem forte, viu? Então, assim, talvez essa mensagem é muito o importante. O coco é seco, né? O coco é seco. Essa pergunta, essa mensagem, sua colocação é extremamente importante para que hoje, né, todos que não entregaram sua vida ao nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo considerem essa possibilidade. Porque a segunda vinda dele não é como a primeira. É. Aí está dando recado. Eu acho que deu... Para um bom entendedor, né? Passarinho que come pedra, maior o tombo. Vamos às despedidas? Vamos lá. Primeiro agradecer, né, o pessoal que ficou no chat até agora. Ninguém quer ir embora, mas a gente... Pedir para que quem, por acaso, não seja inscrito no podcast, já temos quase 3 mil inscritos aqui no canal, e é evidente que a plataforma YouTube é uma plataforma mais densa. Então, você chega aqui, você passa 2 horas conversando com a gente. Não é igual o Instagram, né, que você fica ali 15 segundos e já está satisfeito. Então, é uma plataforma mais difícil da gente engajar, mas, ao mesmo tempo, tem sido muito boa a participação dos nossos amigos, né? Então, quem não for inscrito, aproveita para se inscrever logo. Queria, então, aproveitar e pedir ao nosso professor, doutor Tasso Licur, para apresentar suas despedidas, suas considerações finais. Não é uma despedida, é um até breve, porque daqui a pouco a gente está por aqui aquecendo de novo. Minhas palavras são de agradecimento por mais essa oportunidade, né, que expor aqui algumas colocações. Às vezes a gente se sente como João Batista estava, né, clamando no deserto, né? Então é bom ter ambientes como esses daqui, que há uma reunião de forças para que a sanidade seja proclamada. Porque vivemos num mundo de loucura. A normalização da loucura está em todo lugar. Então, você chega num ambiente como esse aqui, é bom. Então, agradeço, convido os que não me seguem procurar lá no Instagram. Sem dúvida. Fala aí, Jean, bota aí o endereço do professor Tasso Licur, né? E eu falei, professor, antes de só terminar essas palavras, que o Daniel me cobrou e eu acabei. O mundo precisava conhecer o senhor. Esse é um lema que eu tinha. Eu me lembro bem. É um lema que eu tinha, e eu continuo falando para essa nossa audiência e aqueles que vão assistir o programa depois, que realmente a gente tem um retorno muito grande no programa, aqueles que não conseguem assistir à noite. E eu falava assim, o mundo precisa conhecer Tasso Licur. Uhum. Eu acho que o seu cabedal de conhecimento, né, o senhor tem ajudado não só, vamos dizer assim, o povo brasileiro, aqueles que lhe escutam, lhe veem, mas também a muitos nas suas viagens para o exterior, disseminando aí os seus conhecimentos e a palavra,
né, que o senhor tem aí levado em torno do mundo aí. Então, é, só tenho gratidão. Arroba Tasso e Curvo. Tá ali. Você segue ainda o pastor Tasso? É. Posso seguir, né? É. Em termos de juventude, tem sido uma influência muito positiva para os jovens, né? A maioria da sua audiência, eu acredito lá que são pessoas nessa faixa de juventude, é um pouco acima, né? E aproveitar para mandar um parabéns para a nossa amiga Elaine, que é do nosso grupo do PL Natal, que está fazendo aniversário hoje. Parabéns, minha amiga. Um abraço. E dizer, né, que nós jovens queremos sim buscar fonte de conhecimento seguro para além das universidades. A universidade é sim importante, nós queremos estar lá, mas quando nós vemos fora do ambiente universitário pessoas com seu gabarito, com seu tamanho, nós ficamos ainda mais desejosos de entender, de conhecer e estudar. Professor, parabéns, pode professor. Completar a sua. Não, meu agradecimento, que a gente, enquanto cristão, o que a gente faz é simplesmente proclamar a verdade, proclamar Cristo. E num mundo que jaz em inverdades, né? Cristo é a esperança no mundo de desesperança, é a luz no mundo de trevas, é a verdade no mundo de mentiras. E tudo que fazemos é isso. Na realidade, né, coronel, nada vem de nós, vem do Senhor, né? Uhum. Vem de, é verdade. Vem de Cristo Jesus. Aí está aqui só cada um com a missão dada por Jesus para que mais e mais pessoas possam entregar a sua vida a Ele. E é basicamente isso daí. Então agradeço mais uma vez, me coloco à disposição para o que precisarem e vamos que vamos. Deus é mais, né? É, a dificuldade é achar espaço na agenda do homem, porque ele está viajando muito demais, muito, palestrando muito, demais. Muito. Mas sempre que estiver conosco aqui vai ser uma honra recebê-lo. Tá sem bom? Dúvida nenhuma. Amigos, muito obrigado pela participação de hoje, por todo o bate-papo. Satisfeito, né, coronel? Amanhã, quem for para a sede lá do PL para a inauguração, nos encontraremos todos lá. É verdade, isso. Amanhã haverá a inauguração da sede do PL, na sede ali no Lagoa Nova, às 17 horas. 17 horas. Com a presença do senador Rogério Marinho e toda a liderança da bancada federal, estadual, uhum. E também, é claro, com os pré-candidatos a vereadores que já começaram a se pronunciar, estarão todos presentes amanhã. Então, convido a todos aí para amanhã, um grande evento. Maravilha. Pois, tchau, tchau. Um abraço, Monte Alegre. Um abraço para vocês todos aí que estão nos assistindo. Agradecer a todos aí a participação.